Boa tarde a todos e todas. Meu nome é César Alvarez, sou coordenador do Núcleo de Acompanhamento das Políticas Públicas na Área das Tecnologias da Informação e Comunicação, da Fundação Perseu Abramo. E estamos hoje aqui, então, no terceiro painel de um seminário que começou há cerca de dez dias atrás sobre o capitalismo digital, dependência tecnológica e vigilância. E hoje. Em nossa terceira sessão, discutiremos privacidade e proteção de dados. Esta é uma atividade em conjunta entre o nosso núcleo e o núcleo da área de comunicação, no qual eu já vi aqui o nosso João Brant e também a coordenação da Maria Alice, Orlando Guilhom e demais colegas que nos acompanham nessa terceira jornada. O painel primeiro, Capitalismo Digital, e o segundo, Plataformas Digitais, Ambos já estão no site, no YouTube, no canal do YouTube da Fundação Perseu Abramo. Hoje temos aqui a honra e a satisfação, e cumprimento todos os nossos debatedores e painelistas. Temos como expositores, ou chamei de painelistas, tudo bem, a Joana Varon, Coding Rights, instituição que ela participa, advogada e mestra pela Fundação Getúlio Vargas. Rafael Zanata, Data Privacy Brasil, mestre em direito. E como debatedores, a Bianca Kremer, pesquisadora em direito e tecnologia, e a Caitlin Mulholland, doutora e professora de direito na PUC do Rio de Janeiro. A Joana e o Rafael terão 40 minutos cada um. Eu aviso aos 15, aos 5, pode ser? aos 15, aos faltando 15, faltando 5, e depois Bianca e Caitlin, 15 com, com flexibilidade. Com isso, teremos, então, 60 minutos para perguntas, exposições dos participantes e, evidentemente, um pequeno tempo ao final né, para vocês fazerem algum comentário de encerramento ou até mesmo dialogando com as perguntas que acontecerem. Então, Desta forma, vamos direto à primeira apresentação. Por favor, Joana, contigo a palavra. Vou compartilhar é, tela aqui. Um Estão vendo? Ainda não. Acho que ela tem que ser liberada. Ah, sim. Ah, beleza. Sim? Apareceu? Tá. Deu uma travada aqui no computador. Muito bem. É, boa tarde a todas e a todos. Um prazer estar aqui nesse debate e um prazer também ter um tempo mais estendido para é, conversar desses temas. De proteção de dados, mas a minha apresentação vai focar em proteção de dados, mas com uma análise macro-política é, das tecnologias, da vigilância, do capitalismo da vigilância, nessa intersecção entre gênero e, e as outras interseccionalidades de, de raça, território, sexualidade. Que no final das contas, quando a gente fala de capitalismo da vigilância, a gente tem que considerar também as especificidades é, de cada corpo no território, cada corpo é, vigiado no território. Então, eu vou trazer um pouco dessas especificidades. Eu sou Joana Varão, eu sou diretora executiva da Coding Rights, que é uma organização. O nome tá em inglês porque ela começou, eu comecei ela. Quando eu estava em Berlim, lá em 2015, e aí ficou em inglês o nome, mas a ideia é justamente trazer uh, o debate sobre códigos legais e códigos de programação como duas ferramentas que podem ameaçar direitos ou proteger direitos, né? Por isso, Coding Rights. E eu sou também. Fellow de Tecnologia e Direitos Humanos é, do Carr Center, da Kennedy School de Harvard, e afiliada do Berkman Klein Center, da, da Escola de Direitos de Harvard. Eu vou passar. Estão é, passando meus slides? Às vezes eu passo tudo certo? Assim, ah, está passando. Eu comecei ontem, né, o 4 de junho, tinha. Essas duas cenas que me chamaram muita atenção. Uma, é, não sei se dá para ver bem o vídeo, mas é o Mark Zuckerberg, é, aí no, no Foil, é, que é uma prancha de surf motorizada em que você anda sem precisar das ondas. Né? É, e, e aí está ele aí no Foil, com a bandeira americana. É, e do outro, já volto no Mark. Está Elisa Longon, nova presidente da Constituinte do Chile, mulher mapuche indígena, nesse processo político chileno tão poderoso, que foi também bastante impulsionado pelas, pelas mulheres, pelas feministas. Né? E ela tá empunhando a bandeira mapuche. Eu estou, é, tirando um tempo aqui da pandemia, eu estou em Itamambuca, é, aprendendo a surfar. Uma das coisas do, do surf mais difíceis é saber você escolher a onda. Isso requer muita paciência para poder olhar o mar, entender como é cada onda, entender se a onda vai é, abrir e você vai poder seguir nela, ou ela vai ser um buraco, você vai empinar. E o Mark tá aí, é, nesse, nesse foil, surfando dessa maneira, para mim, me chamou muita atenção, porque, para mim, é justamente a representação do moto do Vale do Silício, que é move fast, break things, né? essa pressa, ande rápido, quebre coisas, e inove, sem ver muito o entorno, não precisa saber da onde vem a onda, é em como que está o mar, bota o motor aí, sai andando, empina minha bandeira e vou. Então para mim chamou muita atenção que era de tudo o contrário do, sei lá, da filosofia do surf e do da calma, do entender o espaço. E a Elisa Longcon ontem fez uma fala super forte justamente sobre isso, sobre o que ela queria trazer para a reforma constituinte do Chile, que era o respeito, respeito à mãe terra, respeito à pluri, à, a trazer, né, uma visão pluricultural de uma nação pluricultural, não uma monocultura do Vale do Silício, né, que é o que o Mark impulsiona pelo mundo. É, e essas duas cenas duas bandeiras e, e duas pessoas duas identidades me marcaram muito ontem como duas visões de mundo e possibilidades de mundo distintas que a gente tem aí é, pela frente também quando a gente fala de tecnologias então, por quê? Né? Ah, em que contexto? É just, justamente nesse contexto que, em que se inserem as práticas do capitalismo da vigilância. Né? E desculpa que está em inglês esse slide, que alguns slides eu fui traduzindo, eu não tinha a base para mexer. Que alguns eu apresentei fora, esse que está em inglês, mas eu vou traduzindo. É, essas práticas, então, do capitalismo da vigilância se inserem justamente. Nessa, no que a, a, a feminista eh, e acadêmica negra Patrícia Hill Collins chama de matriz da dominação, que para ela está composta pelo capitalismo, a supremacia branca, o colonialismo, o heteropatriarcado. E é nesse contexto que se inserem as práticas do capitalismo da vigilância e, nesse sentido, as nossas identidades e hum, a, todas hum. as interseccionalidades das nossas identidades importam para esse capitalismo da vigilância. Então a gente tem é, pode observar uma mudança, né? A vigilância por si historicamente tem esse esse objetivo de controlar corpos, comportamentos, nos territórios, né? Mas a gente vê uma mudança do do paradigma da vigilância, né, que é da segurança nacional, para um capitalismo da vigilância em que outras coisas são importantes, né? E a vigilância opera para outros fins também, Pro marketing, moralidade, saúde pública, normatividade, isso tudo colocando por cima essa ideia de big data, inteligência artificial, em que os algoritmos vão categorizando. Os alvos dessa vigilância. Né? Então, para mim é importante trazer essa visão de gênero para o debate, é, para entender que corpos e que comportamentos são controlados nesse novo paradigma do capitalismo da vigilância. Porque se a gente pensar nesse quadro aqui, no lado esquerdo, temos então né, a vigilância é, histórica. A gente tem atores, estados, empresas, com justificativa de segurança pública, marketing, e aí alvos podem ser jornalistas, ativistas, políticos, advogados, consumidores. Mas se a gente traz essa lente de gênero interseccional, a gente começa a delimitar também melhor essas práticas. Então a gente vê que atores, se você considerar corpos. É, que não são do homem heterossexual branco, é, a gente vai ver outros vulnerabilidades, outros corpos vigiados, né? Então aí seriam atores, além do Estado, empresas, vai ter vigilância da família, de parceiros, da vizinhança, de líderes religiosos, por aí vai. Justificativas: segurança pública, marketing, saúde pública, controle populacional, heteronormatividade, e aí os alvos vão vão tomando uma cara mais específica, né? Podem ser, nesse caso, então, feministas questionando papéis de gênero, mulheres na política, jornalistas, defensoras de direitos sexuais e reprodutivos, pessoas não-binárias, é, e por aí vai, mulheres em geral. E ter. Essa visão é importante porque então as táticas e a maneira de pensar a legislação é distinta. É, ter essa visão deixa claro que existem relações de poder e que uma lei, uma lei de, de proteção de dados, por exemplo, que parte de princípios universalizantes, princípios liberais de que somos todos iguais, é, infelizmente não atende a essas assimetrias de poder porque o somos todos iguais é um é um dever é um que almejamos né mas na, na situação atual não somos então como a gente faz justamente para legislação também ser capaz e as tecnologias e o nosso acesso o nosso uso ser capaz de de balancear isso né uh, então então, estamos nesse paradigma né, em que os nossos corpos de dados são usados para manipular e impor normatividades de maneiras diversas. Algumas a gente mapeou nesse processo aqui na Coding Rights, nesse projeto, que é o Chupa Dados. É um projeto já antigo é, em que a gente mostra que talvez a gente está numa relação abusiva com as nossas tecnologias. A gente ama né, a praticidade que os equipamentos tecnológicos de estimação trazem, mas, é, como diz aí o GIF, numa narrativa assim, mais jocosa, talvez eles estão possuídos por essa lógica do chupadados, que nada mais é que a lógica do capitalismo da vigilância. E isso afeta a nossa relação com as cidades. Né, e fizemos uma análise de quem tem acesso aos dados do, do RioCard, com as nossas casas, aí tinha uma análise de um caso no Chile, de balão, balões com câmeras de vigilância que estavam sendo é, espalhados por Santiago. Nosso bolso é uma análise aí de credit scoring, e eu vou passar rapidinho, eu vou baixar mais uma só, e o nosso corpo. E aí nessa análise a gente é, pegou os apps de menstruação é, e analisou como tem gente ganhando dinheiro com isso. É, nesse infográfico, a gente mapeou todos os tipos de, de informações que esse tipo de aplicativo pode coletar, porque ele, vários aplicativos diferentes a gente analisou e viu que categorias de dados ele poderia coletar. E aí são dados sobre o. Nosso corpo, nossas emoções, nossa vida sexual, comportamento online, porque você está é, usando o telefone, ele também pega dados de outras atividades no telefone e por aí vai. E todo, todos esses dados são colecionados, coletados para dar de volta apenas dois tipos de informação: quando foi a última é, menstruação, qual o período fértil. Então, para que tudo isso é coletado, se a gente nem tem uma análise de volta, né? Do, do que isso tudo quer dizer. Quem está quem lucrando com essa informação? Depois é, dessa análise, uns meses depois, saiu essa reportagem no Guardian, é, que é, revelou que alguns desses apps de fertilidade eram financiados por campanhas anti-aborto, anti-direitos reprodutivos, é, sem as sem que as mulheres que estavam é, colocando dados nesses aplicativos soubessem, né? Então um exemplo aí uh, em que o uso do, desses aplicativos pode levar a que quem tem uma mensagem é bastante específica, te acesse sem você nem mesmo saber que estava proporcionando todo esse tipo de informação para esse tipo de campanha. Nessa mesma plataforma do Dados, a gente fez essa outra, esse outro estudo é, sobre marketing direcionado, para ver então quão específico dá para ser. Simplesmente usando o painel de, de anúncios do Facebook. E aí a gente publicou esse anúncio, que dizia assim... Você queria pegar sua moto agora e correr para os braços do seu amor, que mora longe? Desculpe invadir sua vida desse jeito, mas se você está vendo esse post, é porque o Facebook acha que você é uma mulher que curte motos e está em um relacionamento à distância. O que acha de ser rotulado assim... O Facebook acertou ou errou? Conta para a gente. Aí as pessoas interagiram, falando acertou em cheio, super verdade, verdade. E essa última, certíssimo. Pena que quando estava perto da moto, estava longe do meu amor. Agora que estou perto do meu amor, estou longe da minha moto. Conexão Brasil-Angola. Então, a gente viu com, essa, com esse experimento que dava para fazer uma narrativa bem específica que conectava com as pessoas, simplesmente usando ali o, é, as categorias do próprio Facebook para anúncios. A gente testou mais um. Esse aqui dizia assim: Já desejou um teletransporte? Se você está vendo esse post, provavelmente é porque o Facebook te classificou como uma mulher que mora no Rio ou em São Paulo e acabou de voltar de uma viagem. O que acha de ser rotulado assim? Facebook acertou ou errou? Conta pra gente. Aí, de novo. Ah, aqui tal tá da moto. Aí, esse aqui. Acertou! Facebook acertou, acertou sim, cheguei hoje cedo de viagem. Acertou em cheio, acertou. Rio de Janeiro, acertou foi tudo é acertou é outra pessoa que bruxaria é essa acertou conta para a gente como foi feito o alvo desse post então dá para ver mesmo que dá para ser bem específico e dá para construir narrativas que é, afetem a vida das pessoas né sabendo de informação a gente nesse mesmo post olhou é, os anúncios, fez uma pesquisa sobre anúncios estranhos que mulheres estavam recebendo, né? E o que a gente pode observar é que, ainda que os anúncios já não tenham assim, os papéis de gênero é, tão é, pré-determinados como as propagandas dos anos 50 e por aí vai, é e aparecem assim, mais neutras, sem pessoas, né? Parece uma roupinha de bebê, um anúncio de fertilidade, mas a gente notou que isso tudo estava sendo direcionado apenas para mulheres. É, a, a plataforma que a gente usou, uma base de dados é, chamada Who Targets Me. Então, mesmo que os anúncios não sejam esses, e sejam esses. O recado ainda é o mesmo, né? É a mulher que compra roupinha de bebê, é a mulher que vai ter anúncio de fertilidade. E aí, curiosamente, eu estava há é, uns dias atrás preparando a apresentação, e aí minha, minha parceira, aí na época, começou a receber também é, anúncios de. Não era anúncio, era sugestão, era tudo no Instagram. Bebê, bebê, bebê. Ela estava quase virando 35. E aí, não sei, o Instagram resolveu que estava na hora dela pensar em bebê, em ter bebê. Mas vocês podem falar, bom, é... anúncio. Tudo bem, eu não sou influenciada por propaganda, né? Isso aqui é só é uma classificação do Serasa Spiritium de antiga até já dos grupos grupos como que eles vendem as bases de dados com diferentes grupos como eles classificam as pessoas né então tem donos de negócios tem envelhecendo no século 21 tem habitantes de zonas re, é, rurais jovens de periferia elites brasileiras e por aí vai né massa trabalhadora urbana a gente vai sendo encaixotado em caixinhas e recebendo coisas que alimentam essas caixinhas, né? E, bom, é o que eu estava falando, pode ser que alguns pensem, né? algum tempo atrás, eu acho que já ficou mais evidente que não, é, isso já não é só uma estratégia de marketing, né? Já perpassa outras atividades, o escândalo da Cambridge Analytica demonstrou, por exemplo, como dados e eleições... É, são é um debate cada vez mais estratégico para o futuro da democracia, né? Nessa pesquisa de 2018 que a Code fez para a Tactical Tech, um, um coletivo de Berlim, da Alemanha, a gente já apontava que o WhatsApp ia ser é, um campo de batalha para as eleições de 2018. E aí deu no que deu, né? Nas eleições de 2019 Nessa plataforma, trata Aqui, a gente, com, em uma parceria com várias outras organizações, Data Lab, Me Representa, é, e muitas outras parceiras, gênero e número, não vou me lembrar de todas, mas a gente fez essa plataforma em que uh, a gente coletava denúncias de candidaturas atacando ou sendo atacadas por racismo, machismo, lesbofobia, transfobia e por aí vai e várias formas de ataque tinham a ver com o uso de dados pessoais, com o uso é, da lógica dos algoritmos é, que dão mais visibilidade para conteúdos polêmicos, seja ele de, eles de ódio ou desinformação, então também ficou evidente aí como que o tema dos dados também afeta a produção de dados e a falta de, e a exposição desses dados afeta é, principalmente candidaturas: candidaturas de mulheres, candidaturas de mulheres negras, candidaturas de pessoas LGBT, de pessoas trans, bastante atacadas, não só das candidaturas, mas também. É, das já nas mandatas. E aí a gente fez também em parceria com a Coalizão Direitos na Rede esse guia para essas outras eleições para as passadas. E entre elas a gente trata do tema da segurança digital para candidatas e mais traz essa visão holística de que de um lado a gente tem é, medidas jurídicas e tem a legislação né, que protegem nossos dados, mas também existem medidas de cuidados digitais que se podem tomar. É, mas por, por outro lado, tem uma outra parte que é justamente como que essas plataformas é, agem quando existem ataques online, seja contra seus dados pessoais. Uhum ou ameaças, às vezes usando seus dados pessoais, usando, né, sei onde você mora, sei onde você trabalha, sei o nome da sua família, é, como que o desenho dessas redes também deixa pessoas expostas, né, e não qualquer pessoas. Então, por um lado, a segurança digital é uma estratégia para proteger nossa privacidade, uma estratégia Uh, que caminha junto também com, com o desenvolvimento da, de leis mais protetivas, né? Esse é um projeto que a gente tem, que chama Safe em que a gente traz algumas dicas de cuidados digitais no formato de GIFs. Aí à esquerda tem um que fala de senhas, o outro compara é, os aplicativos de chat, uh, qual é o mais seguro, né? É, o WhatsApp, o Telegram, o Signal. Então, é uma, uma frente a segurança digital, é uma frente a legislação, mas ainda assim, é, a gente não pode jogar tudo, a, toda a responsabilidade de proteção no próprio usuário. Né? E aí, eu queria trazer um tema que é, é fundamental e que é a base também, uma das bases legais é, para a legislação, que é o consentimento e como ele foi visualizado na lei e implementado no design das tecnologias. Nesse estudo que eu fiz com a minha parceira Paz Penha, pesquisadora chilena, é, especial, é feminista e especialista também em direitos digitais, a gente tentou transpor um pouco das contribuições das teorias feministas para o debate de proteção de dados. Teorias feministas em torno do consentimento, né? E o que uh, a gente traz, na verdade, essa é uma fala da, da Sara Ahmed, esqueci de colocar ali o nominho do coach, mas, da citação, mas a Sara Ahmed fala, não no contexto de proteção de dados, né? Mas no debate do consentimento, no debate do não, ela diz: a experiência de subordinação, ser considerada inferior ou de nível mais baixo, pode ser compreendida é, como o de ser privado do não. Ser privado do não é estar sujeito à vontade de outra pessoa. Pensando é, no que diz a Sarah Ahmed como então na nossa interação com plataformas digitais a gente tem ou não é, poder de dizer não dizer não ainda mais e quando é o governo que é, pede acesso a dados tal para poder é, nos fornecer serviços públicos né então tem uma relação novamente como eu falava no, no, no início Considerar as relações de poder em que se insere a legislação é fundamental. Mas, indo mais além, no mesmo texto, a gente fez esse comparativo sobre os, as qualidades, os qualificadoras do consentimento ao nosso corpo e o consentimento de dados. Né? Consentimento ao corpo nos debates feministas e o de dados. E aí a gente vê uma série de qualificadores né, do consentimento nos debates feministas, né, ele tem que ser ativo, claro, informado, consciente, específico, dado de maneira é, livre, por escolha própria, retratável, contínuo, mútuo, baseado em equidade de poder, considerando estruturas sociais históricas e adaptado a situações contextuais. Nas leis de proteção de dados, e aí a gente olhou tanto é, a GDPR europeia, como a LGPD brasileira, Lei Geral de Proteção de Dados, é, aí a gente tira como qualificadoras um ato afirmativo, inteligível, informado, específico, dado livremente e retratável facilmente. É, a gente vê que já são menos qualificadoras não se leva em conta a relação de poder e todas elas são expressas num simples ato. De concordo com um texto enorme que ninguém leu. Ana, então, 15 minutos. Oi, 15. Tá ótimo. 15 então temos um problema aí, né? O consentimento é importante, mas da maneira que está é, apresentado no design dessas tecnologias, a gente não está realmente consentindo, né? Consciência e com consciência. E o que acontece então é quando a fonte de coleta de dados passa dos, da nossa interação com dispositivos, computadores, celulares, e os nossos corpos passam a ser fontes de dados. Como é o caso de tecnologias de reconhecimento facial, como é o caso da coleta de DNA, que está se espalhando cada vez mais, com o contexto de Covid, tem testes de Covid de farmácia que coletam DNA com uma moda aí de testes de ancestralidade, que são bem questionáveis também, é, tecnicamente. E, e no, no caso do DNA, se, por exemplo, minha prima fizer um teste de DNA, já podem achar o meu DNA. Então, é um exemplo claro é, que deixa... É, que deixa... Latente a discussão de que, na verdade, a privacidade tem que ser pensada no coletivo e não pela perspectiva é, liberal de um indivíduo capaz e todo poderoso, né? Aqui tem um trechinho de um dos documentários que a gente fez sobre, sobre reconhecimento facial, uma entrevista com a Maria. Um minutinho só. Estão ouvindo o áudio? ainda não hum. Hum, não ainda sem áudio joão Ah tá sem áudio Então, eu vou pular o videozinho para não ficar aqui tentando resolver problemas técnicos. Depois eu mando o link para vocês. Mas a, a Maria está é, comentando um caso em que o reconhecimento facial está é, sendo usado para autenticar identidades de cartão é, de ônibus, de transporte, gratuidades de estudante. Aí era um caso em que uma mulher trans transicionou e aí o cartão aí já não reconhecia ela não pôde é, usar mais o benefício que lhe era de direito como estudante por uma falha no reconhecimento facial ah, nessa pesquisa a gente fala mais da, dessa problemática do uso do reconhecimento facial não apenas como em câmeras para fins de segurança pública mas como essa tendência de usar o reconhecimento facial como uma forma de autenticar identidades, é o caso do, do INSS para prova de vida, é, carteira de motorista, e como isso pode prejudicar algumas identidades, particularmente nesse estudo a gente analisa identidades trans, mas tem estudos né, da Joy Boulamwini e Timothy Gibraltar é, que demonstram como que esses, esses softwares ainda são bastante falhos, esses sistemas são falhos, principalmente para identificar mulheres, principalmente, mas ainda são mulheres negras. Aí, bom, no Brasil temos então a lei geral de proteção de dados, mas nesse, nesse na, não quer dizer... Não só a lei não é suficiente, porque a gente precisa considerar todas essas assimetrias de poder, mas no radar legislativo a gente mapeia projetos é, que tenham a ver com direitos digitais. E aí, na abinha privacidade, a gente pode ver que tem milhares de projetos tramitando que podem afetar a privacidade, sendo um que não é nenhum projeto, é um decreto que passou decreto do cadastro base do cidadão, é, que parte de princípios totalmente outros do que os da lei geral de proteção de dados, é um princípio, ele parte da, da, da facilitação do compartilhamento de dados é, entre órgãos do setor público, a Coding fez essa pesquisa em que a gente perguntou né, quantos órgãos já solicitaram acesso, 28 órgãos, o cadastro ainda está em implementação, bem lenta, mas entre esses órgãos estava, por exemplo, a ABIN, sendo que os fins do, do, do cadastro base do cidadão, no decreto do, do Bolsonaro, é prestação de serviços públicos, eu não nunca sei por que a ABIN estaria enquadrada em um órgão que poderia ter acesso a esse cadastro. Esse decreto está sendo questionado, está é, tendo a constitucionalidade questionada uh, no STF e existem é, PdLs no Congresso também questionando, uh, pedindo, né, para anular. Mas isso para dizer que mesmo tendo a lei e a lei ainda é, por ser já sendo implementada, mas sem multa, mas existem, é, e, e, e sendo a lei não suficiente, a gente ainda tem outras, outras iniciativas aí caminhando, e às vezes na, caminhando na contramão do que a lei já diz. É, além disso, vazamentos: é, esse ano a gente já vivenciou vários vazamentos, né? É, esse gráfico mostra os maiores vazamentos de dados do mundo e ele está em ordem cronológica, sendo que mais para baixo são anos mais atrás, né, 2012, e aqui em cima 2021. E a gente vai vendo cada vez o gráfico mais povoado na, na medida que os anos avançam, e a, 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 o tamanho da bolinha é a, Quantidade de dados vazados, né? No caso ali, tem é, a no Brasil, que é a Serasa, é, então, isso aponta né, também um problema, além de todo o problema de vigilância do cadastro base do cidadão, que acontece se acontecem esses vazamentos com um tipo de base de dados dessa, para além né, do, do, do problema de ter sido acessada pela BIM. E hoje saiu essa notícia, justiça já tem 600 decisões envolvendo lei de proteção de dados. Eu comecei a ler e estava bem é, lá, é, muitas decisões, esse entendimento de que o vazamento não necessariamente gera indenização por dano moral. É, quantidade de pessoas que está caindo em, em truques pelos vazamentos todos que tivemos na INSS, é, outros que nem foi possível rastrear ainda. É, da onde só, só vai crescer e é um tema aí para lgpd também levar em consideração e levar em consideração isso quanto mais vulnerável é um, uma pessoa um vazamento afeta pior ainda de maneira pior né E para ir já e terminando uh, Além dessa pretensão, né, de, de ter uma mega base de dados, o governo compartilhando dados para gestão de políticas públicas, essa é uma narrativa comum cada vez mais, né, narrativa de dados, dados, dados como solução. Na Colômbia a gente tem mapeado projetos de inteligência artificial na América Latina que estão sendo implementados pelo setor público para fins de prestação de serviços públicos. Aí a gente pode é, classificar esses projetos em quatro áreas: sistema judicial, educação, é, policiamento, saúde e distribuição de benefícios. Isso aí não está atualizado. E aí entre eles a gente analisou um. E, e tudo isso a gente está analisando com, essa, com esse viés com essa lente com essa pergunta de por que inteligência artificial é uma questão feminista porque a gente não quer analisar se esses projetos é, são é, compliant como fala se eles se aplicam com a lei de proteção de dados eles estão ótimos né a gente quer ir além a gente está tentando, esse é um projeto também com a PASPEN. A gente está tentando traçar também uma framework feminista para questionar esses projetos para além, além da proteção de dados, consider, considerando as relações de poder, considerando se eles são manifestações do capitalismo da vigilância extrativista que está ameaçando outros modelos de de vida, de sobrevivência, né? E aí essa plataforma ainda está em inglês, logo mais vai estar tá traduzida para o espanhol e para o português. A gente analisou, por exemplo, um caso que é um caso de um sistema em Salta, na Argentina, é, em que o, o governador de Salta falava assim: um sistema para prever gravidez na adolescência. E ele falava assim, com a tecnologia baseada no nome, sobrenome e endereço, você pode prever, cinco ou seis anos adiante, qual garota, futura adolescente, é 86% predestinada a ter uma gravidez na adolescência. Predestinada, disse o Juan Manuel Urturbe, governador Roma, de Salta. Joana, cinco Oi. minutos com flexibilidade. Tá bem. É, esse sistema foi altamente questionado tanto por é, questões estatísticas quanto por é, re... Como quanto por colocar mulheres, famílias pobres ali, é, estigmatizar mulheres, crianças, né? Porque ó, olha, dados de crianças também foi criticado por isso. Uh, e matrizar uma parcela pobre da população, né? é, A Kate O'Neill que escreveu o livro Weapons of Math Destruction, é, armas de destruição matemática, diz assim que os modelos são opiniões embutidas em matemática, não sei se embutido embedded em matemática, mas explicando melhor, isso tudo acontece porque esses sistemas estão baseados em um modelo que é uma representação abstrata de um processo, né? Quando a gente transforma algo em matemática, a gente faz uma representação abstrata e é uma universalização e simplificação de uma realidade complexa, onde muitas informações podem ficar de fora, de acordo com o julgamento de quem desenvolveu ou criou esse sistema. Aí a gente viu na pesquisa, também ali na, na plataforma, do, chama Not My AI, a plataforma, que em breve a gente vai bolar um nome em português. É, a gente viu que esse mesmo projeto de salta. Foi exportado para o Brasil, para Campina Grande, é, porque é uma parceria com a Microsoft em Salta, e aí a Microsoft fez é, trouxe para o Brasil também é, esse projeto, mesmo com todas as críticas é, em Salta. Aqui a gente mandou pedidos de lei de acesso à informação para saber o resultado. Era um piloto de seis meses, não tivemos resposta do Ministério. Era o Ministério, ah, não era o da Damares, era o dos Marterra. E não tivemos resposta dos resultados, tudo levou a crer que aqui funcionou como mais um campo de teste, um laboratório para a Microsoft ir é, melhorando aí seus sistemas nesse projeto Horus. E aí, voltando na fala da Kate O'Neill. É isso, esses projetos né, é, caminham de acordo com o julgamento de quem desenvolveu ou criou o sistema. Aí, se a gente pensar que esses são as pessoas que estão aí nos ministérios aprovando esses sistemas, que pensam que menino veste azul, menina rosa, ou que gênero é sexo biológico, a gente tem um problema bem grande em que a gente vai é, mascarando ideologias vestidos aí de matemática neutra, né? Uh, como eu tenho que terminar, aqui é, eu trouxe, é um, é uma infografia é, de umas colegas lá do Berkman, de Harvard, em que elas mapearam uh, as, as cartas de, de princípios para a inteligência artificial, né? Do setor público, privado, é, sociedade civil. E aí, elas mostram oito tendências temáticas de consenso nesses né, diferentes documentos: então, temas de privacidade, é, accountability, que eu nunca sei traduzir, segurança, transparência, explicabilidade, justo e não discriminatório, controle humano das tecnologias, responsabilidade profissional saiu sem os dois s traduzido errado promoção de valores humanos é, se a gente olhar nenhum desses princípios de conceito trazem é, princípios de justiça socioambiental nem, nem nem trazem reparações de injustiças históricas então a gente vai seguir com esses, com esses modelos que é, transformam, automatizam as desigualdades. sendo que o que a gente devia perguntar, muito além de que se eles protegem a privacidade, que é uma partezinha só, é por que construir esses sistemas? É mesmo necessário? Quem encomendou? Quem lucra? Quais as vidas estão sendo impactadas? Quem perde? Né? Então, é justamente é, ao invés. Opa. Do, do Mark aí, move fast, break things, caminhe rápido, quebre coisas, uma necessidade da gente mudar paradigmas é, para esse que seria prove no harm prove que não vai causar dano, caminhe mais lentamente. E é isso que a gente está tentando fazer aqui na Coding é, mapear uma framework para construir um kit de ferramentas para falar da inteligência artificial por meio dessa framework feminista que ajude é, diferentes setores é, da sociedade civil organizada a, a começar a questionar esses sistemas não apenas pelo viés da proteção de dados mas com um olhar macro, né, de como eles vigiam tão focados em vigiar os pobres e não é, em transparência do, do, dos prestadores de serviço, do, do, de políticos, né? a maioria, como elas são formas de extrativismo colonial, um, são desenvolvidas com trabalho baseadas em trabalho precário, acabam automatizando políticas neoliberais, tendo racismo embutido, o patriarcado embutido por desenho, sem transparência. E então eu fico por aqui com esse pensamento, que é uma carta de um oráculo que a gente desenvolve aqui na Coaching como um jogo para desenho de tecnologias transfeministas, é, brincando com essa ideia de oráculo, né? como vocês viram na fala do prefeito, do governador de Salta, eles queriam predizer é, quem, quem... Te, ficaria grávida aqui é a uh, nosso oráculo é para trazer valores transfeministas uhum. para a gente bolar outras tecnologias que não são uhum. é, baseadas nos valores do Vale do Silício E aí deixa esse pensamento né que nem toda tecnologia deve existir, nem tudo que é novo é melhor e o futuro é ancestral o que, que essa ideia tecnológica pode estar tá apagando de toda essa ancestralidade? E é uma pergunta Ana. que, na prática, a gente tem colocado é, bastante na questão do banimento do reconhecimento facial para a segurança pública. E eu termino por aqui. Obrigada. Muito obrigado, Joana. Belíssima apresentação. O pessoal já perguntando se vai ser compartilhada. Sim, vai estar diretamente no YouTube, em 24 horas, no canal da Fundação Perseu Abramo. Seguramente, seja nas imagens do canal, como até mesmo com um arquivo próprio, podemos, se for possível, Joana, distribuir para aqueles que gostariam de conhecer e se ter mais detalhadamente nas lâminas nas da tua apresentação. Sim. Agradecendo, então, e chamando Rafael Zanata, Data Privacy, aqui no Brasil, mestre em direito, que será o nosso segundo expositor. Zanata, te aviso, faltando 15 minutos, dos 40 que terá. Os 5. Ou 5. Obrigado. Maravilha. Obrigado, César. Eu vou compartilhar também, me avisem se estiver funcionando certinho. Projetou? Sim. Beleza. Obrigado, César. É, obrigado é, enormemente, agradeço pelo convite. E agradeço especialmente a Elisa, que há muito tempo atrás fez esse convite generoso né, para... Compartilhar o que, que nós temos feito na ONG né, com a fundação. É, é um prazer enorme né, estar aqui junto com a Joana, que também é uma parceira de muito tempo, né, uma década de ativismo juntos, quase, né, Jo E, e colocar um pouco dessa dimensão de conjuntura e de como que a gente pode ir além. Então, acho que minha fala também é conectada com a Joana sobre as limitações é, das soluções que foram trazidas pela LGPD e o que. O que a gente pode fazer a mais? O que tem de alternativas para lidar com, com esse cenário tão é, complicado? É, então, eu vou apresentar um pouco da, da entidade para que vocês possam se situar no que, que a gente tem feito. Depois, eu vou gastar uns 15 minutos com quatro fenômenos de conjuntura, né, para a gente entender esse cenário da produção de dados pessoais no Brasil. E mais uns 15 minutos de alargamento, né, de expansão. Dessa agenda de direitos digitais e proteção de dados pessoais. Essa é a estrutura como que eu, quero, como que eu me organizei para compartilhar com vocês é, essa fala de hoje. O Data Privacy Brasil ele é uma entidade que reúne duas organizações irmãs. Então tem uma escola né, que já formou mais de 4 mil pessoas, que é uma entidade de ensino criada em 2017, e ao lado existe uma associação de pesquisa sem fins lucrativos criada a partir né, da experiência inclusive da escola, mas com foco totalmente centrado em ações de incidência e de é, produção de conhecimentos em fins lucrativos para políticas públicas. Né? Essa a associação foi criada em 2020, é, eu me tornei diretor dessa organização no ano passado, junto com o Bruno Bione. Então existe um diálogo muito interessante né, entre o ensino, a pesquisa e a incidência, mas são duas organizações completamente distintas. E eu falo aqui hoje como o diretor da associação de pesquisa. Então, a gente tem como foco principal é, produção e contribuição sobre o conhecimento né, que se tem no Brasil sobre produção de dados pessoais, por meio de pesquisa empírica, pesquisa teórica, e sempre com um diálogo atento com reguladores, juízes, parlamentares. Né? Então, grande parte da nossa atividade também é a produção de notas técnicas. E de textos de discussão para o parlamento, é a participação em casos na corte, né? a Joana citou o caso do cadastro base do cidadão, que nós somos amigos Curi também, né? participamos de um diálogo com as cortes, e temos um, um diálogo grande também com o público em geral, com a produção de pesquisa que possa retroalimentar o jornalismo brasileiro, que possa produzir mais conhecimento sobre esses assuntos no Brasil. Então, depois eu convido a quem tiver curioso para acessar. O site da ONG e conhecer um pouco por trás da história. Inclusive, há um documentário sobre a história da LGPD que nós produzimos e lançamos no ano passado, lá no Observatório da Privacidade, né, do nosso site, e que conta essa trajetória de como é que a ONG surge também a partir da experiência de luta pela afirmação da produção de dados pessoais no Brasil. Todos nós nos conhecemos nesse campo, né, lutando em defesa da proteção de dados pessoais. Então a organização traz muito forte esse, esse DNA. É, nós estamos hoje, né, participamos do fórum da Sociedade Civil da Rede Iberoamericana americana de Proteção de Dados Pessoais, que reúne ativistas, acadêmicos, é, da América é, Latina e também Portugal e Espanha. Curiosamente, é uma rede ibero-americana, né, ela tem até esse traço um pouco é, colonial, por assim dizer, né, essa ligação ainda entre Portugal Espanha e as Américas. É, integramos o Conselho Consultivo da, da Sociedade Civil da Informação da OCDE, que é um fórum também. É, constituído há mais de duas décadas, que mobiliza as ONGs para opinarem e dialogarem junto com o CDE na formulação de políticas públicas relacionadas à sociedade da informação. E somos integrantes, né, com muito orgulho, da coalizão de direitos na rede, que a Jo também comentou, que é essa rede, criada em 2016, começou lá com 12 entidades, hoje tem 45, é hoje a maior coalizão de direitos digitais no Brasil. Então, o nosso trabalho também é muito. É, em rede, muito pautado a partir desse diálogo nessas redes e na formulação coletiva desses diagnósticos e de pesquisa. Rapidamente, porque a temática também é capitalismo de vigilância, né, não tem como começar sem dar uma pitada, né, uma, algum elemento mais conceitual do que, que a gente está falando. Né? Eu vou remeter, evidentemente, não só a Zuboff, mas a literatura que na América Latina discute capitalismo de vigilância no Sul, né? especialmente os pesquisadores da LAVITS, da rede latino-americana de estudos de vigilância e sociedade. Em Especial os trabalhos da Fernanda Bruno, do Rafael Evangelista, são pesquisadores excepcionais, brilhantes, têm feito uma discussão sobre como é que a gente também contextualiza e enraiza essa discussão aqui, aqui na América do Sul. Mas de modo geral, falando, no, no sentido mais macro, né? isso era um pouco do recorte do problema da fala de hoje é o enfrentamento, né, os, os contra-movimentos sociais e jurídicos diante de um problema colocado por um modo de produção específico. É um tratamento de dados pessoais que tem como finalidade a modificação do comportamento humano. É isso que está em jogo, é esse que é o elemento diferencial é, que está amplamente descrito né, nas mais de 600 páginas do famoso livro da, da professora Shoshana Zuboff, em que ela vai dizer que o elemento central da revolução trazida pela Google é... A criação de uma lógica econômica onde nenhum dado é indispensável e onde o interesse não está no indivíduo em si. Né? O WhatsApp não quer saber o que, que o César pensa individualmente, o que, que o César escreve para os seus amigos. O WhatsApp quer saber que tipo de categorização é possível a partir do comportamento social do César dentro de, um, de uma perspectiva de outras relações sociais e outros grupos. Né? É, a a Zoboff até fala: a coisa mais triste, mas deprimente do, do capitalismo de vigilância que o indivíduo não importa não é o interesse não está no indivíduo atomizado em si é, mas sim a carcaça dele no sentido de entender como que ele se encaixa num certo grupo que é predizível, onde você pode modular você pode antecipar o comportamento dessas populações grupos e indivíduos então, essa esse é o, a, a problemática de fundo, né? é isso que, que se coloca como, como discussão: como é que a produção de dados pessoais também né, parte desse, desse repertório né, de soluções de resposta a essa problemática desse tipo de modo de produção, dessa nova lógica econômica. Né? Então, a Zuboff vai dizer: não é a mesma coisa, né? não estamos falando simplesmente do, das máquinas, né? não são só os algoritmos ou os sensores ou as plataformas. Né? Ela tem um diálogo forte com, com Karl Marx, com Polanyi, com essa tradição de pensamento de economia política, para falar de uma criação econômica que depende de uma crescente institucionalização ubíqua dos instrumentos digitais. E aqui entra um ponto interessante, que é, não é simplesmente uma institucionalização dos instrumentos digitais per se, mas de uma infraestrutura jurídica também. Né? É isso que a professora Julie Cohen argumenta no livro recente dela sobre a infraestrutura jurídica do capitalismo informacional. A, a gente pode até discutir se a produção de dados pessoais faz parte dessa infraestrutura. Para alguns autores, eles vão dizer que sim. Né? Que é, é preciso um conjunto de instituições e de lógicas jurídicas para se permitir a contínua extração desses dados. Por exemplo, o conceito de que os, da, os metadados seriam uma espécie de dados abertos uma terra anulha alguns autores fazem a comparação inclusive de que a lógica da Google ao, ao lidar com esses dados abertos ou ao colocar os carros do Google Street View em todas as cidades do mundo, com exceção da Alemanha, né, que protestou contra, é que para eles esse é um tipo de recurso que pode se tornar, que pode ser passível de extração, né, sem nenhuma demarcação jurídica prévia. É a lógica dos colonizadores chegando na Espanha, ou nas Américas, e dizendo: Isso aqui é uma terra nulhos, né Damos a vocês a oportunidade de se converterem a nós, aceito, clicarem aqui no meu aceito, ou declaramos que isso é propriedade nossa. Né? O professor Ben Shahar de Chicago, diz, ele faz inclusive esse paralelo né, com, com a lógica é, de colonização espanhola, né, que os termos de. Cliquei o aceito. São uma, como se fosse aquela declaração formal dos colonizadores espanhóis chegando nas terras mexicanas ou da América do Sul, dizendo: damos o período de conversão de tanto tempo e depois disso declaramos que essa propriedade é nossa. Isso é, é um ponto importante porque, evidentemente, que há um problema fundamental no modo como nós permitimos nos últimos 20 anos. Esse tipo de economia de internet se institucionalizar a partir dessa dimensão contratual do botão eu aceito. Dessa né? lógica de que tudo está válido, tudo é permitido, porque há uma dimensão contratual individual onde as pessoas leem os termos de uso, clicam aceito. Isso aqui nos Estados Unidos se chama de boilerplate né? é uma ficção jurídica a ideia de que há autonomia de vontade das partes na contratação. E isso é um dos grandes mitos. Né? Tem até um ativista que, que, que criou uma campanha famosa né, chamada A Maior Mentira Já Contada, que era uma reflexão sobre o tamanho desses termos de uso ou sobre como que eles se apresentam para as pessoas. Né? Porque isso que serviu de amparo foi esse tipo de noção de que bastaria a informação e o consentimento por meio do clique, que isso tra traria um manto de legalidade né, que permitiria o livre fluxo desses dados e a extração desses dados. Essa lógica de extrativismo digital. E de certo modo é isso que está em xeque hoje. Né? Nos últimos 15 anos se construiu uma visão absolutamente crítica sobre essa infraestrutura jurídica, é, derrubou-se o mito de que esses consentimentos são válidos, esses contratos representam a autonomia das partes, e se coloca em discussão hoje que tipo de outra infraestrutura jurídica seria capaz de parametrizar eticamente, minimamente, né, esse tipo de criação econômica. Zuboff vai dizer que isso é um assalto à autonomia humana, uma expropriação crítica dos direitos humanos. Né? Ela vai também relacionar esse tipo de relação das Big Techs com o complexo militar industrial, ou seja, Google e Facebook sempre com relações muito grandes com o Pentágono, com o complexo militar industrial. É, né? Palantir, por exemplo, é uma outra empresa de tecnologia absolutamente conectada com os interesses do complexo militar industrial, então é o problema é muito maior do que simplesmente a conduta de algumas empresas, né? muito maior mesmo. Né? E, e essa agenda maior dos, dos direitos epistêmicos, né? do que seriam essas cartas de direitos relacionados aos direitos de oposição, né? isso que ela trabalha na parte final do livro, seria um pouco da agenda da qual a produção de dados pessoais faz parte, não como uma resposta definitiva, mas como parte do, do problema. Eu remeto também a um outro texto publicado em 2019 pelo professor Ricardo Abramovay, e por mim, na revista de estudos avançados da USP, em 2019, chamado Dados, Vícios e Concorrência, em que a gente faz esse balanço da literatura sobre o capitalismo de vigilância, atrelando também a lógica do design persuasivo e da, do, dos arranjos né, que criam arquiteturas de indução ao vício, né, como um problema também de saúde pública. Né. E o Ricardo Abramovay também tem um outro texto é, Relacionando a um outro intelectual que a Zuboff não discute, mas que é o André Gors, né, que é um cara muito pioneiro na discussão de trabalho imaterial, né, e na discussão sociológica né, sobre esse futuro da economia informacional, é que o diagnóstico é esse, não é a exploração do trabalho per se, né, é muito mais a capacidade de tornar extraível, né, de, de, de mobilizar um aparato de exploração Econômica das interações sociais como um elemento central. É isso que está em jogo em toda a estrutura de construção de perfis, de profiling, é, das lógicas econômicas que geram muito valor a partir da capacidade preditiva é, que mobiliza não só os dados que a gente acharia que são os dados somente pessoais mas muito mais relacionados também aos metadados, aos dados relacionados aos dispositivos, né? é, Por exemplo, se você tem algum tipo de, se é possível inferir que você tem algum tipo de depressão, porque você abre o, o Twitter compulsoriamente de madrugada, ou se você pega os, o celular se mexe, assim que ele se mexe, é possível saber que você abre todas as redes sociais, WhatsApp, Instagram, etc. Ou seja, seria possível inferir que você acordou e nem fez xixi e já começou a olhar o Instagram, o WhatsApp e outros, outros aplicativos. Isso é tudo muito possível, muito fácil fazer esse encaixe é, em termos técnicos. Né? A produção de dados pessoais, ela ela parece como uma resposta nova, mas que é profundamente antiga. <laughs> e aqui que está o barato da coisa. proteção de dados pessoais é uma disciplina jurídica muito antiga, né? é uma disciplina jurídica constituída já desde a década de 60, teoricamente, né, pelos trabalhos do Alan Westing, Arthur Miller, Rodotá em 74. É, existe uma conferência do OCDE de 74, famosíssima, né, chamada Policy Issues in Data Protection and Privacy, né, que falou desse problema do ambiente informacional, né, dos, dos princípios de justiça para os fluxos de dados, e há uma longa trajetória né, entre toda essa experiência que vem também puxada muito fortemente né, pelos pelos movimentos feministas e antirracistas nos Estados Unidos. Esse é um ponto muito importante de destacar que é antes mesmo do Fair Information Practices Principles 73, grande parte da discussão sobre é, Proteção de dados pessoais no campo do crédito nos Estados Unidos, em 1970, né, quando se criou o Fair Credit Reporting Act, foi puxado por organizações do Movimento Negro, né, o National Advancement for Colored People (NACP), e pelo movimento feminista, que discutia o problema do homem branco engenheiro que programava né, a metodologia de avaliação de risco nos birôs de crédito das empresas classificando, por exemplo, que uma pessoa negra teria uma pontuação menor, ou que a mulher divorciada deveria ser categorizada como uma, uma mulher com menor capacidade de pagamento. Então, a partir desse conjunto de problemas muito concretos relacionados às mulheres e à população negra em termos de injustiça, se desenhou é, o modelo inicial dos direitos básicos de saber como o seu dado é tratado, de conseguir se opor ao tratamento desse dado e de conseguir contestar discriminação abusiva. Que é um dos pilares da Lei Geral de Proteção de Dados Pessoais, essa contenção da abusividade, da discriminação abusiva. Isso tudo tem uma ligação forte com os movimentos sociais né, e que se desenrola, a partir da década de 70, numa série de movimentos que começam nos Estados Unidos, que viajam até Paris pela OCDE e perpassam todo o trabalho do, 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 do Conselho da Europa, e que vai evoluindo, e é impossível fazer uma síntese tão apertada disso em tão pouco tempo, mas que chega nesse conjunto de influências para a lei geral de proteção de dados pessoais. Então, a lei geral de proteção de dados pessoais não é um meteoro que cai do céu e uma ideia brasileira. Ele é, pelo contrário, ele é a sistematização, a cristalização de uma ideia de uma disciplina jurídica centrada em princípios de justiça para o fluxo de dados que tem longa tradição. Né? Para muita gente é novidade, mas é muito interessante olhar para essa história do campo. E interessante que na história do campo né, a ideia de data protection é, como um, uma afirmação de direitos relacionados aos direitos básicos dos titulares e com contenção dos poderes das empresas e do governo, desde sempre foi visto como um pilar da democracia. Né? Stefano Rodotá, desde os seus primeiros trabalhos em 71, 74, já dizia isso. É, é vasta a literatura que tenta relacionar proteção de dados pessoais e democracia, em especial a ideia de autodeterminação informativa. Então nós estamos muito convencidos no Data Privacy de que a produção de dados pessoais é um pilar da democracia, ele é um dos elementos básicos para discutir cidadania no século XXI. Existem outras questões que, a gente, que, que eu coloco aqui relacionadas a, a esse debate sobre o que é a produção de dados pessoais, relacionando aqui a um livro do professor Ladislau Dobor, que saiu ano passado, que a gente colaborou, e o livro do Bruno, que é um, é um ótimo livro, um dos que mais circulam nesse campo, né, que é esse caráter procedimental desse tipo de direitos e uma infraestrutura para o fluxo de dados. A proteção de dados pessoais ela é ambígua, porque ela sempre se orientou à proteção dos direitos fundamentais, mas ela também sempre se orientou à permissividade dos fluxos de dados. Não é uma legislação ou um conjunto de direitos que impede o fluxo de dados. Pelo contrário, ela tenta incentivar o fluxo de dados, a partir de certos critérios de eticidade e de justiça. O Bruno também tem uma discussão grande no livro dele sobre os limites do paradigma do consentimento. Não é possível né, a gente achar que o consentimento será a solução para tudo nas leis de dados pessoais. É muito mais importante uma abordagem contextual sobre a integridade dos fluxos de dados e a compreensão também das armas e dos instrumentos que a LGPD traz para além do consentimento né, como a ideia de uma orientação precaucionária, como a ideia de accountability, como a ideia de observação também das possibilidades de coletivos e de grupos sociais contestarem tratamentos abusivos para além de uma ideia individual. A LGPD não é simplesmente sobre direitos individuais, ela é também sobre direitos difusos e coletivos. Né? E, e a gente tem discutido como que ela traz uma visão precaucionária, né? a Joana falou disso na conclusão da fala dela, né? esse princípio de do no harm e de demonstração da não lesividade em potencial os grupos sociais, nós também acreditamos nisso, defendemos isso, e também a ideia de uma orientação precaucionária participativa. Nesse livro do Sociedade Vigia... Vigiada, que eu comentei, que está disponível online, vocês podem pesquisar, a gente discute como que a avaliação de impacto à proteção de dados pessoais, que é um instrumento poderoso da legislação, pode se expandir para uma dimensão muito mais coletiva do que existe hoje. A possibilidade de coletivos, associações, partidos, grupos sociais participarem ativamente dos desenhos de identificação de atividades de alto risco e de produção conjunta das avaliações de impacto. Isso é uma agenda muito poderosa para o Brasil na próxima década, né? essa politização da avaliação de impacto e a sua configuração de um caráter participativo. Eu vou dar alguns elementos de conjuntura é, rápidos, já que eu gastei. Quase 20 minutos nessa fala inicial, para a gente situar também esse debate e entender o que está em jogo. É, eu vou te sintetizar, é muita informação importante, né? esse campo tem sido muito dinâmico nos últimos tempos, mas eu acho que é importante ter em mente é, pelo menos quatro elementos. O primeiro é o de institucionalização, ou seja, o LGPD vem numa toada né, de afirmação em 2018 juridicamente né, com uma lei federal já com uma repercussão imediata em várias instâncias do poder público a sua efetividade garantida em setembro do ano passado numa longa disputa no Congresso né, que envolveu também uma discussão sobre pandemia e capacidade das empresas de se adaptarem à LGPD mas depois de uma longa e complexa e muito dolorosa né, situação surgiu a Autoridade Nacional de Proteção de Dados Pessoais Ligada inicialmente à presidência da República, sem uma estrutura autônoma desejável, mas com uma ideia de se autonomizar em dois anos, né? e já numa toada de soltar as consultas públicas, a NPD tem sido muito ativa desde outubro do ano passado, né? colocou publicamente a sua agenda regulatória, chamou a sociedade civil para conversar em vários assuntos, lançou convênios entre a NPD e Senacom, a Senacom, NPD e a CAD. Então, esse processo de institucionalização ele é. Fundamental para a gente entender o que está que acontecendo no Brasil. O segundo é também o de militarização, porque ao mesmo tempo que a NPD se institucionaliza, ela se institucionaliza a partir de uma tendência maior do governo Bolsonaro de ter uma composição militarizada. Né? Então, a gente mostrou numa pesquisa inédita no passado que só a Rússia e China possuem militares nos seus quadros da NPD. O Brasil integrou esse rol de países, nomeando três diretores que têm ligação com as Forças Armadas. Né? É... Além disso, o GSI, né, que é o Gabinete de Segurança Institucional e os grupos de saber e segurança do Exército, tem pautado muito fortemente a discussão mais técnica de conceitos de questões de proteção de dados pessoais. Então, isso traz também uma problemática do, do, do modo como o Exército tenta colonizar a proteção de dados pessoais, colocando quase como sinônimo de segurança nacional e cibersegurança, sendo que não é proteção de dados pessoais, é fundamentalmente sobre direitos civis e direitos fundamentais. Né? E sobre fluxo de dados, e sobre inovação, mas eles tentam levar a discussão para um outro, um outro lugar, por assim dizer. É um debate forte sobre infraestruturas críticas, segurança nacional e aí o uso de dados para inteligência. Os militares, esse é um problema antigo no campo, na década de 60 se discutia muito também a, a militarização da, dos dados pela pelos agentes de serviço secreto no Reino Unido, também pelo FBI. Na Alemanha também teve sempre um debate de que a proteção das pessoas não poderia se aplicar. Para os órgãos de inteligência e de combate a ameaças externas. Então, esse sempre foi um problema do campo. Né? O quanto você iria também afirmar esses direitos para essa área de inteligência e de formulação estratégica. O terceiro fenômeno importantíssimo, que a gente tem participado muito fortemente, é o da constitucionalização da produção de dados pessoais. Então, no ano passado, no meio da pandemia, teve uma vitória tremenda né? no caso do IBGE, julgado em 2020, porque. O Supremo, ao lidar com uma medida provisória que tentava obter dados de telecomunicações para o IBGE, para fins de realização de pesquisa, decidiu né, que aquilo não poderia ocorrer e reconheceu na proteção de dados pessoais um direito fundamental autônomo separou a privacidade e proteção de dados pessoais, conectou proteção de dados pessoais com liberdades e dignidade e devido processo, e agora tem instaurado uma agenda de outros casos. A Joana citou, por exemplo, o cadastro base do cidadão. Esse é um caso em andamento no Supremo. O Supremo julgou o caso dos dossiês antifascistas, É um caso que também envolve proteção de dossiês digitais e os de informações pessoais. O Supremo julgou o caso do Denatran, tentativa de obtenção de dados biométricos de motoristas. É, do Denatran para a BIM. O Supremo pode julgar um futuro caso CEOP, né, o caso da contratação de tecnologias de vigilância dentro da diretoria de inteligência do Ministério da Justiça. E aí a gente vai abrir toda uma discussão sobre direitos de devido processo. Como é que a proteção de dados pessoais se torna um elemento fundamental para garantir uma, um conjunto mínimo de garantias e de limitação da atividade estatal no manejo de informações pessoais. Isso é uma questão que extrapola muito a discussão específica das empresas, do capitalismo de vigilância que a Zuboff traz, muito mais relacionada à dimensão da atuação do Estado, né, que é uma outra discussão clássica nesse campo. E o quarto fenômeno é de coletivização, ou seja, isso é um, é um conceito que eu formulei em, entre 2017 e 2019, que a gente tem usado na ONG, é, que é uma mudança mais estrutural do campo de abandono completo da linguagem exclusivamente dos direitos individuais por uma discussão de direitos difusos, então não é um problema dos meus dados, mas sim dos nossos dados. É um fenômeno que perpassa também a mobilização do Ministério Público Federal, das defensorias públicas, das ONGs, ou seja, desses agentes que já trabalhavam com direitos difusos no campo ambiental e de consumidor, redirecionando a atuação deles para a proteção de dados pessoais, a gente tem visto muito isso, né? MPF, defensorias muito ativas, ONGs muito ativas, mobilizando ações civis públicas, criando casos sobre danos coletivos, né? caso da Via 4, por exemplo, do IDEC, em 2018, o caso da Defensoria Pública de São Paulo sobre instalação de câmeras e reconhecimento facial no metrô de São Paulo, caso recente da Serasa, são todos exemplos de um fenômeno de coletivização da proteção de dados pessoais. Ou seja, a, esses assuntos de proteção de dados pessoais não serão tratados exclusivamente na dimensão cidadão violado e a NPD. Mas ele pode perpassar todo esse conjunto de atores de direitos coletivos e mobilizando né, essa tradição que é muito brasileira das ações civis públicas, né, do processo coletivo. Então, esses são quatro elementos fundamentais para a gente entender okay, o que está que acontecendo no Brasil e como é que se, tem se desdobrado né, a produção de dados pessoais. Onde que a agenda pode se ampliar? E aqui vou muito rapidamente, é, entendendo que eu tenho aqui no máximo mais uns 15 minutos, certo, César? Então a, a, a ampliação da, da agenda de proteção de dados pessoais. 20. Beleza, ótimo. Vou até puxar um fiozinho aqui a mais. É, a a LGPD evidentemente que é uma conquista. Incrível, que tem que ser celebrada. Né? Ela foi multissetorial, ela foi uma grande vitória democrática, ela contou com um compromisso grande né, também entre ONGs, empresas, agentes públicos. O deputado Orlando Silva fez um trabalho absolutamente magistral na condução disso. Né? Ele trouxe o chamado Método UNI, né, em que ele pegou a experiência de movimento estudantil para fazer a composição consensual dos elementos sobre a lei entre muitas partes interessadas. Né, nosso Documentário explora muito isso, né, como que esse método Uni foi super importante quando ele liderou a Comissão Social de Tratamento de Dados Pessoais no Congresso. Então a LGPD é sim, uma vitória importante, é uma lei construída democraticamente, mas ela tem limites. Né? Ela claramente se mostra com alguns limites quando a gente olha a problemática posta, né, tanto do, do capitalismo de vigilância da Zuboff, quanto do tecno-autoritarismo no Brasil, como a gente tem chamado, né, dessa expansão das capacidades estatais de uso de dados com viés autoritário. Então, acho que uma agenda para a gente pensar em conjunto é a ampliação, né, onde estão os focos de futura agenda de trabalho para a gente poder ampliar a discussão da produção de dados pessoais no Brasil. O primeiro é, foco de ampliação é, que eu entendo é no enfrentamento da discussão do design persuasivo e dos dark patterns, ou seja... Dessa arquitetura de indução ao vício. Como é que a gente olha não só a prática do uso de dados ou do fluxo de dados, mas o desenho de arquitetura da plataforma ou do dispositivo que media as relações sociais? Aqui existe um campo gigantesco de atuação para direitos das crianças. A gente tem trabalhado em conjunto com o Instituto Alana e com a ADC, né, a Associação por Direitos Civis na Argentina, pensando em como que essa. Esse conceito da, de melhores interesses das crianças, né? reafirmado agora na resolução 25 da ONU, né? que, que é sobre os direitos das crianças no ambiente digital, traz para nós uma possibilidade de atuação de contestar certos designs de plataformas que são indutivos ao, ao vício das crianças e que pro, promovem é, esses dark patterns, esse padrão no qual você induz compulsivamente a atenção e a concessão de dados e a extração de metadados das crianças e adolescentes, adultos também, tá? Estou dizendo especificamente de crianças porque essa é uma agenda muito importante de se explorar. E há uma discussão sobre os limites éticos dessa infraestrutura com a modulação do comportamento humano. Isso tem trazido grandes discussões no mundo inteiro. A Five Rights Foundation do Reino Unido tem feito um trabalho absolutamente exemplar nessa área, mostrando como que isso precisa ser endereçado urgentemente, né? É... O YouTube, ele já centra o, como principal foco de monetização as crianças. O TikTok já está interessado quase que exclusivamente nas crianças e adolescentes. As futuras grandes plataformas vêm nas crianças o grande mercado né, de consumidor e de modulação de comportamento. E se você atrela isso... É, a ampliação desses dispositivos em crianças e adolescentes, com uma, com uma situação no qual todas as escolas também utilizam sistemas de Google, Amazon, Microsoft para avaliação do comportamento, você tem uma datificação completa da vida da criança-adolescente, com uma possibilidade de modulação do comportamento humano em escala absolutamente inédita. Então, assim, a fronteira dos direitos digitais está na proteção dos direitos difusos das crianças. Né? E, e parte disso é o debate do do design persuasivo, dessa reengenheirização da humanidade, como diz o Ivan Sellinger e o, o Bet né? é, essa, essa Esse debate muito mais com, complexo né, sobre como também interferir nas infraestruturas. Né? Seria por meio de vedação explícita? Pode ser. Seria por meio de uma auditoria e um, e um controle é, social, participativo, incluindo as vozes das crianças? Sim, pode ser. É uma proposta que a Sonia Livingstone tem feito na London School of Economics. Né? É, também a escuta ativa das crianças e adolescentes sobre o vício gerados a elas. Né? A gente raramente pro, é, chama as crianças e adolescentes para conversar sobre esse assunto, e deveríamos fazer. O segundo é o eixo de antitruste de dados. Né? A gente tem trabalhado muito fortemente nessa área nos últimos três anos, já trabalhava sobre isso no IDEC anteriormente, mas que é a discussão, primeiro, de um completo redesenho das regras de difusões e aquisições centradas em dados. Né? Não é possível que a gente permita... Que aconteça um próximo Google Fitbit ou um próximo Facebook WhatsApp. Né? A gente precisa redesenhar as regras do CAD para olhar o problema das fusões que são centradas em dados pessoais. A gente precisa endereçar o problema do abuso de poder econômico que se torna entrincheirado na né, coleta de dados pessoais e reconhecer a privacidade como um elemento não preço de qualidade, né, na, na, na tradição do nosso direito concorrencial. Isso tende a ganhar muita força, né, entendo eu com a revolução dos neobrandeisianos que está acontecendo agora no governo Joe Biden, com a ascensão da Lina Khan, que é uma acadêmica extraordinária como como é, chair né, da Federal Trade Commission, e sobre é, a importância que esse campo tem tem ganhado é, na reinvenção do direito concorrencial, colocando a proteção de dados pessoais como mola mestre, né, como elemento principal, a discussão de dados excessivos e a contenção do abuso de poder econômico no tratamento de dados pessoais. O terceiro ponto é a regulação dos corretores de dados. Nós falamos sobre isso no seminário internacional da, da Justiça Federal no mês passado, junto com o ministro Cueva e o, e o ministro Sanseverino, do STJ. Né? Ou seja, o Brasil precisa endereçar o problema dos intermediários dos dados, dos data brokers, dos corretores de dados. Diferentemente de outros países, o Brasil não tem legislação específica sobre esses caras. Eles operam num vácuo regulatório tremendo. Né? Não há. Legislação específica sobre a, a, uma taxonomia, uma categorização dos tipos de negócios feitos sobre os dados, e há um problema muito grave sobre o tratamento de dados inferidos, ou seja, a perfilização que se faz sobre um agente a partir de uma análise contextual de vários elementos de dados pessoais em que você infere algo. Né? Por exemplo, você pode inferir uma condição de alcoolismo de alguém. É, utilizando simplesmente algumas informações de visitas de sites de compra de bebida ou regularidade de pedidos no iFood, por exemplo. Né? E aí você não tem nenhuma parametrização sobre o limite de não exploração econômica desse tipo de categoria de dado, né? que é o chamado dado inferido. Isso é muito sério, isso é muito grave e isso tem sido discutido né, no caso do Google versus Lloyd no, na Suprema Corte do Reino Unido, em que há uma contestação sobre a possibilidade da Google criar uma categoria, né, que seria fã de futebol, né, a partir dos dados de navegação do Safari, em que o, o Lloyd contesta que ele em nenhum momento foi informado que esse perfil foi construído sobre ele e que ele não tinha nenhum tipo de controle sobre essa perfilização. Por isso que ele, o caso envolve isso, né? Que tipo de dano houve aí, né? O Google diz: não há dano nenhum, porque não há nenhuma consequência negativa demonstrada material para a vida dessa pessoa. O Lloyd diz: não, há, há um dano sim. Eu não soube que eu fui categorizado, eu não tive nenhum controle sobre esse fluxo e sobre essa inferência. Né? Então, é uma teoria do dano centrada no controle do dado. Né? E acho que esse é um ponto muito importante de debate nos próximos cinco anos. Essa, esse redesenho das teorias dos danos. E a regulação dos corretores. Aqui está um exemplo de como é que essa indústria opera. Né? Esse aqui é um, é um gráfico do Cracked Labs. Que é uma ONG é, sediada com ativistas da Alemanha e da Áustria. Que tem feito um trabalho muito legal. Mostrando assim, o, o que é esse business. Né? De extrair um conjunto de informações. E negociá-los no mercado. Para o enriquecimento de outras bases. Ou para mo modular o nosso comportamento. Né? É, esse é um ponto central que... O capitalismo de vigilância se apoia, né? a indústria dos corretores de dados. O quarto ponto é o enfrentamento da discussão de segurança pública, ou seja, a retomada da discussão de uma lei de dados pessoais para fins de investigação criminal, que não andou, infelizmente, no Congresso, precisa voltar a andar porque é uma exigência da LGPD. A ampliação dos direitos de oposição e devido processo, especialmente no caso de reconhecimento facial. Né? Nós assinamos uma campanha junto com a Coding Rights e outras 170 ONGs. Pedindo o banimento do reconhecimento facial em áreas públicas, para fins de segurança pública. Né? A gente precisa separar o joio do trigo, precisa separar reconhecimento facial que é lícito em processos de identificação de identidade no setor privado, para fins de combate à fraude bancária, etc., versus o reconhecimento facial colocado em praças públicas, sem conhecimento da população, para fins de mecanismos de single out. Isso tem que ser banido, no nosso entendimento. É preciso ter uma moratória clara e a gente precisa voltar para um problema que a Folha de São Paulo tem mostrado com muita maestria no, no documentário dela sobre prisões injustas, que é as prisões com base em reconhecimento fotográfico no Brasil. O modo como as delegacias de polícia operam e a construção de uma resolução sobre ciclo de vida dos dados em fotografias. A gente tem visto casos muito tristes né, de famílias completamente destruídas, por prisões injustas, a partir de fotografias que a vítima leva no seu pendrive, ou ela mesma faz a investigação no Facebook ou Instagram, leva para o delegado de polícia, leva a delegacia, a polícia utiliza essas informações para fazer prisões, né? e aí leva esse, essa pessoa presa naquela, naquele hall de pessoas a serem identificadas na delegacia, e evidentemente que a vítima já. Influenciada né, pelo trauma do roubo ou do furto ou de uma outra violência, ela indica aquela pessoa e aquilo gera um elemento de prova que é, vai mover um processo criminal e vai levar a pessoa à prisão. Né? E esses casos estão acontecendo há centenas no Brasil. Né? E a gente precisa, então enfrentar isso com alguma seriedade, ou seja, como é que as delegacias de polícia podem conceber certos limites ao uso de dados, especialmente o biométrico, e enfrentar o ciclo de vida de dados, para que, que, por exemplo, se houver uma decisão de absolvição na justiça, automaticamente esse dado biométrico seja eliminado do sistema nas delegacias. Né? Esse é um debate muito importante. E, de o, última... de... Rafael. Perfeito. e o último é, é o de inteligência e democracia, ou seja, é, tem crescido muito o debate sobre os limites democráticos da atividade de inteligência. Nós temos participado de, de, de painéis né, na OCDE sobre esse assunto e conversado também com, com grupos especializados em direitos humanos que estão muito preocupados com isso. No Brasil, esse é um assunto muito preocupante, porque a gente tem visto uma tendência do Ministério da Justiça nos últimos dois anos de celebrar né, uma possível fusão entre segurança pública e investigação criminal e atividade de inteligência e de operacionalizar certos tipos de uso tecnológico dentro dessa estrutura de segurança pública, né? mesclando as coisas. E aí, o que é segurança pública passa a virar ao mesmo tempo inteligência, né? passa a ocorrer uma espécie de abim paralela. Né? Você vê dentro da diretoria de inteligência do CEOP, que é uma Secretaria de Operações Especiais. Dentro do Ministério da Justiça, que em tese deveria estar orientado a, a questões de investigação criminal ou combate ao crime organizado, uma possibilidade muito é, clara, muito ampla, né, de utilizar essas mecanismos de Open Source Intelligence Technologies, as OSINTs. Né, eles abriram um edital famoso agora, há meses atrás, que gerou muita polêmica, né, existia dúvida se eles contratariam uma empresa israelense chamada NSO Group, no final das contas contrataram a Arpia Tecnologia, que é fundada por um ex-agente da ABIN, mas que permite, por exemplo, extrair um conjunto de dados de grupos de Telegram, chats de IRC, informações de Twitter, informações de Instagram, informações amplamente coletadas e consideradas por eles como dados abertos. Né? E aí, com essa justificativa de ser um dado aberto, eles criam dossiês digitais para facilitar o processo de investigação dentro do Ministério da Justiça. Né? E isso tem se tem despertado muito interesse do governo brasileiro para a promoção de atividades de inteligência. E aí tem um problema, que é, qual que é o limite, né? Você seria adequado utilizarmos isso só em casos em que há uma demonstração clara de perigo social ou de potencial ataque terrorista? Essa é a discussão, por exemplo, na Alemanha, onde essas tecnologias são amplamente usadas, né? O governo alemão usa empresas como Maltego e outras para contenção de ameaças democráticas internas, mas especialmente planejamento de ataques terroristas, mas no Brasil não é essa a lógica, porque não se está se observando ataques terroristas, né? o que está se observando, o que, que a gente tem visto constantemente né, por meio de investigações, é o um monitoramento de acadêmicos, é o um monitoramento de lideranças indígenas, como a FUNAI fez, né, para fins de inquérito policial, é o um monitoramento de diretores de entidades civis, é o um monitoramento de ameaças ao governo internamente, não agentes externos. Né? E ameaça no sentido de oposição, né? de combate. Então, isso, é, se não houver uma separação informacional de poderes, para dizer: olha, você não pode fazer isso enquanto uma entidade ligada ao Ministério da Justiça. Né? Uma atividade exclusiva de inteligência deveria ser da ABIN a partir de um regulamento específico aplicável à ABIN e a partir de critérios claros de quais são os crimes em potencial, quais são os agentes externos. Enquanto nós não fizermos isso, Vai continuar essa mesclagem, né? essa fusão entre inteligência e segurança pública, que se expande cada vez mais e tem se expandido, por exemplo, na, no projeto Fronteira Tech, né? que é um projeto que a gente tem investigado junto com uma ONG Paraguai, chamada TEDIC, que é esse mega projeto né, operacional em Foz do Iguaçu, entre Brasil e Paraguai, junto, ligado ao Ministério da Justiça, ligado ao CEOP, que prevê o uso de drones. É, monitoramentos de veículos e interligação de bases de segurança pública entre agentes de estado, né, agentes do Estado do Paraná e outros. Né? E você vê ali, né, o General Leno deu uma declaração recente no evento de inauguração de uma das novas unidades desse centro no mês passado, de que eles querem expandir o Frontier Attack para todo o Brasil. E aí você vai ter uma possibilidade desse de entre cruzamento de law enforcement que vira ao mesmo tempo inteligência e segurança pública sem os critérios claros. Né? E esse, evidentemente, é um elemento que a LGPD não endereça. E esse é um elemento que está posto né, como uma, uma grande e importante agenda é, para nós. Então, eu vou deixar aqui algumas referências. A gente fez, produziu um, um dossiê, né, uma, uma edição especial da revista 451, né, foi publicada em maio, chamada Dados Desgovernados, né, que tem. Uma, tem três textos bem grandes sobre essa conjuntura, né? Tem algumas indicações aqui de livros que são importantes também para para situar nessa discussão. A gente colocou também uma lista no site do, da revista 451, né? Oito livros essenciais sobre é, tecnoautoritarismo autoritarismo e, e produção de dados pessoais. Tem também tem cinco, o... ainda, beleza. Tem a temporada do Revoar, que tá que é feita por uma ONG parceira nossa que é o LAUT, Laboratório do Autoritarismo e Tecnologia que estreou agora a nova temporada sobre vigilância, vigilantismo e democracia, né? Nós desenvolvemos um, um projeto em conjunto com o Lauch desde setembro do ano passado, é, chamado Tecnoautoritarismo, né? Lançamos um, um relatório no começo do ano é, que mapeou, né, as condutas do governo do ano passado com relação a esses usos abusivos de dados e, e temos produzido conteúdo de conscientização, né? Por ser um termo, um, um assunto muito é, opaco, né? às vezes ele é muito recheado de termos técnicos, ele é muito recheado de é, siglas que nós nunca ouvimos, né? ele acaba afastando a população, mas o, o grande trabalho hoje é trazer a população para perto desse assunto, né? a gente discutir se é isso mesmo que nós queremos enquanto sociedade. Né? E a gente tem discutido isso junto com o Laut e produzido vários conteúdos, como esse aqui, do, esse episódio especial que ganhou um prêmio do Instituto Goethe sobre é, tecnoautoritarismo. Então, enfim. Eu vou parar por aqui, deixar as, as, as informações de contato é, com vocês. A, essa apresentação fica com, com a fundação também. E fico pronto para o debate aqui. Obrigado, César. Muitíssimo obrigado, Zanata. Foi ótimo a exposição e os dados que nós teremos que continuar aprofundando e interagindo. Então, como debatedores, em 20 minutos, cada uma, chamamos Bianca Kremer. Pesquisadora em Direito e Tecnologia. bem que eu te aviso, aos 15. Fica a palavra. Está ótimo. Boa tarde a todos. É, Para mim é um prazer atuar nesse debate como debatedora, é, depois de falas tão inspiradoras da Joana, do Rafael Zanata, que são ativistas da sociedade civil e há muito tempo já vem contribuindo. No que diz respeito à construção coletiva de uma cultura de proteção de dados no Brasil. Algumas questões trazidas pelos dois especialistas muito me chamam a atenção, e de certa forma gostaria até de agradecer ao César por ter me chamado antes da Caitlin, porque a Caitlin foi minha orientadora de doutorado. Logo depois da Caitlin, eu tenho absoluta certeza que eu não teria. Nada para contribuir, além de concordar com absolutamente tudo que foi dito, né, pelos três. Então, agradeço essa generosidade, para que eu possa tecer os meus breves 50 centavos de contribuição e levantamento Veja de questões. Como estávamos bem informados. Está <laughs> vendo que maravilha? Foram ótimas exposições mesmo. E trazer algumas considerações no caso eu para quem não me conhece eu sou Bianca Kremer eu trabalho com direito e tecnologia já tem algum tempo e o enfoque da minha pesquisa da minha atuação profissional é sempre trazer o debate sobre tecnologia e direito numa perspectiva afrocentrada ou seja em compromisso com uma construção né, é, é, política cultural de um recentramento do debate exatamente no ponto nodal em que a sociedade brasileira se formou, que é a partir da compreensão e reconhecimento de que nós somos um país majoritariamente negro, nós somos um país afetado e atravessado pelo fenômeno da diáspora e por força disso, não por acaso a cultura negra se embrenhou e constituiu tudo o que nós hoje herdamos, construímos, produzimos e somos em termos de linguagem, em termos de cultura, em termos de instituições, dentre elas a jurídica também, que é o ponto da nossa conversa hoje quando a gente fala sobre proteção de dados. Então eu apresento essa, essa pequeno, esse pequeno lugar, fazendo minhas as palavras da Tula Pires quando ela diz que eu tomo assento no lugar que me cabe no momento eu tomo assento no lugar que me cabe como uma professora de direito e tecnologia mas uma mulher negra atravessada pelo fenômeno da diáspora e sem o qual esse necessário debate é, é, seria inviável de ser feito nos termos em que nós diz respeito na sociedade brasileira e muito me inspiram as falas dos nossos colegas à medida em que a gente precisa perceber que, como a Joana disse, é, ela vem trabalhando também há muito tempo essa ideia da privacidade pensada no coletivo numa perspectiva feminista interseccional, entendendo a importância dessa coletivização é, não só numa perspectiva teórica, mas uma forma de fazer valer de fato a luta pelos direitos fundamentais, considerando diversas categorias de opressão que são imbricadas, ou seja, pensando que não apenas somos sujeitos universais no espaço, soltos no Brasil, pretensamente idênticos, pretensamente universais, mas somos divididos, setorizados, inclusive nós temos somos imputados né é, voluntariamente ou não, mas somos imputados por uma questão daquele mundo que herdamos, em categorias e hierarquias de humanidade postas. Então somos homens e mulheres, negros e indígenas que compomos esse mosaico que a Lélia Gonzalez, a grande pensadora negra, uma das criadoras do movimento unificado negro unificado no Brasil na década de 70, nos pôs a chamar, améfrica, ladina. Nunca nos denominamos latino-americanos, né? Nós somos, na verdade, uma América negra no território. Então, é por força disso que as interseccionalidades e as inquietações que levam em conta as, as preocupações da Joana com gênero, raça, sexualidade, deficiência e outras categorias de opressão são tão importantes e muito me deixaram, é, é, e me deixam, né? Porque trabalhamos juntas, né, Joana? Me deixam muito inspirada para pensar. A proteção desses denominados direitos humanos, direitos fundamentais, um conceito que vem sendo tão eterizado né, na forma de pensar, na prática, a luta pelos direitos humanos no bem digital. Isso me deixa muito, muito, é, muito, muito afeta, é algo que me, que me tensiona de maneira pessoal. E indo ao encontro muito dessa, dessas falas da Joane, dos projetos apresentados pela Colding. Veio o Rafael Zanata trazendo as observações dos trabalhos que vêm sendo levados a cabo de maneira muito séria pela instituição Data Privacy de Pesquisa, e em que ele trouxe três conceitos que eu acho muito interessantes. E é a partir dessas duas falas que eu vou fazer os meus 50 centavos, digamos assim. Ele falou três palavras com C que eu gostei de marcar aqui, e estressou: colonização, quando fala de colonização de dados, e diversos autores que vêm trabalhando a questão. Dessa cultura, essa captura, né, pra, pra, como uma, uma nova forma de colonização, sobretudo no Sul Global. Ele trabalha também o fenômeno da constitucionalização dos direitos, a importância de, de elevar o, a proteção de dados como um direito fundamental e que vem sendo é, direcionada não apenas como um farol para as pesquisas da Associação Data Privacy, mas, sobretudo, para pensar. A importância de colocar a proteção de dados e a privacidade, privacidade sendo proteção de dados, né, Zanata? Me corrija se eu estiver enganada, mas pelo que eu entendi, como um subcampo da privacidade, né? Você sempre estressando que privacidade e proteção de dados são coisas distintas, e que privacidade é um grande guarda-chuva, dentro, dentro dele vem o contexto, né? O fenômeno da proteção de dados, e colocando isso no centro do debate para pensar a democracia. O que é muito importante, sobretudo considerando que a gente vive numa sociedade hiperconectada. E a terceira, e eu sou muito. Eu já falei isso com, com o Rafael, que o trabalho dele sobre a questão do coletivo, o pensar a proteção de dados na perspectiva coletiva, eu gosto muito dos escritos dele, quando ele fala, então, na terceira palavra, que é coletivização. É, como ele mesmo disse sobretudo as pesquisas que foram desenvolvidas por ele é, em maiores escala não exclusivamente mas que iniciaram e ganharam mais robustez entre 2017 e 2019 são trabalhos que eu particularmente sou bem bem entusiasta assim dessa, dessa, dessa frente que ele que ele desenvolveu eu, inclusive incorporei algumas questões também na minha tese de doutorado com muita, com muita humildade né com muita muita felicidade de colocar porque foi um, foi um trabalho muito, muito relevante, eu entendo. E a época também muito, muito pioneiro né, nesse sentido, de pensar várias questões relativas a esse tema. Então, é a partir daqui que eu, que eu é, começo a, a atencionar algumas questões: colonização, constitucionalização e coletivização. E por coletivização, traçando um pouco as duas falas da Joana e do, e do Rafael, Zanata. Não temos como pensar privacidade e proteção de dados sem pensar o contexto de uma herança colonial no Brasil. Esse é o ponto central de tudo que eu penso, desenvolvo e exercito em termos de docência e pesquisa. Eu digo porque nós temos uma ideia mitificada do que seria humanidade e progresso como nós herdamos no nosso país. Eu entendo que a raça, na verdade, ela opera é, a produção e a aplicação do direito e não sozinha. Lado a lado, na verdade, há uma verdadeira armadura, é uma armadura institucional que desemboca na neutralização racial do debate sobre tecnologia e também sobre o direito como ferramenta de repactuação da sociedade. Então, para a gente pensar a colonização no primeiro momento, tem muitos autores trabalhando a ideia de colonização de dados, Nick Coldre, a nova colonização. Eu ouso dizer que a colonização, na verdade, nunca acabou. Quando a, quando a Jona diz que é, o futuro é ancestral, é, é mais do que uma frase de impacto da Ailton Krenak. Né? É rememorar que, na verdade, nós nunca saímos do processo de colonização no contexto social brasileiro. O que nós vivemos hoje é uma sociedade herdada, né? é uma concepção do que deveria ser ou que foi imputado a nós desenvolver como democracia, que na verdade não leva em consideração esse mosaico da, como a Lélia Gonzalez desenvolve, a América Latina. Isso tem tudo a ver com proteção de dados. Por que, que eu digo isso? Porque quando a gente fala em considerar proteção de dados no centro, da, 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 dos processos democráticos, nós precisamos perceber que essa proteção de dados, esse conceito de privacidade, sobretudo, não se dá nos mesmos termos entre a população branca e a população não branca no Brasil. A população não branca no Brasil sempre viveu um processo de absoluta vigilância, isso se dá por uma herança colonial. Desde o período do Brasil Império, a mão de obra escrava, nossa ancestralidade. Vinha sendo submetida a um espaço de vigilância excessiva pelo medo das elites é, senhoriais, das elites do, do cafeeiras, das elites né, do, do, dos engenhos, é, do haitianismo, do fenômeno do haitianismo, ou seja, qualquer tipo de expressão ou, ou respiro que poderia indicar algum indicativo de liberdade, algum indicativo de autonomia, voluntarismo, era duramente reprimido. E isso não é por acaso. Nas palavras do Achille Mbembe, um grande filósofo e pensador contemporâneo da situação negra, não só é, no contexto... Mas no contexto do global como um todo, ele traz que violência, na verdade, é um componente de etiqueta. Ou seja... A situação dos negros no Brasil sempre foi colocada sob uma perspectiva de vigilância. Quando da liberdade ou da pretensa abolição da escravatura, né? Essa lógica disciplinar no âmbito, no âmbito senhorial, né? Ela foi colocada numa situação estranha, porque na verdade, quando nós tivemos a pretensa abolição da escravatura em 1888, esse, esses escravos libertos precisavam ir a algum lugar, né? Então eles começaram a se concentrar nos centros urbanos, né, no pós-abolição, então eles compunham uma massa negra supostamente livre. Qual foi a resposta do Estado para esse para essa pretensa liberdade? Por força desse medo, né? Isso para dar grandes saltos históricos por conta do tempo. Na verdade é para a gente pensar sobre proteção de dados isso. Por incrível que pareça, é racializar para politizar, como a Tula Pires gosta de dizer, é carregar na tinta, né? Então, por força disso, é, houve o que? A criminalização da vadiagem. Então, veja, foi imposta, como a professora Ana Flausina diz, uma, é, é, uma, uma resposta na forma de uma rede pública de vigilância sobre esses corpos em trânsito. Então, vejam que a aplicação de inteligência artificial para monitoramento da população sob o argumento de aplicação de segurança pública não é de hoje. Esse vigilantismo direcionado, com bancos de dados exclusos, muito pouco trazidos à tona quais são os impactos, os interesses das empresas né, dentro dessas parcerias público-privadas, com o objetivo da segurança pública, são muito pouco trazidos na sociedade. Então, na verdade, é, a Ana Falzina. Ela costuma dizer que para os negros não era facultado o exercício de uma liberdade sem as amarras da vigilância, porque são sujeitos apartados da cidadania. A sociedade imperial imputava, né, é, o desempenho de dois papéis à população negra no Brasil: ou escravos ou criminosos. E isso nós herdamos até os dias atuais. Como falar de privacidade nesses termos? Como nós construímos uma cultura, um Estado-nação? sem levar em consideração a colocação da população negra que é maioria no tecido social brasileiro no epicentro do debate, na produção do direito, na produção e construção do Estado e sobretudo também nos debates sobre privacidade e proteção de dados. Onde estiveram? 10 minutos. Tem tudo isso, que maravilha. <laughs> Achei que fosse menos. Onde estiveram os movimentos sociais, sobretudo os movimentos sociais encabeçados pela população negra, né, dentro dos debates jurídicos sobre privacidade e proteção de dados. E faço aqui mais uma é, provocação: quando nós falamos de, da, da colocação e da necessária colocação da Lei Geral de Proteção de Dados para pensar a segurança pública, nós estamos colocando no centro do debate, como sociedade civil, como organizações político-partidárias, nós estamos colocando no centro do debate. Como local político de anunciação às populações mais vulnerabilizadas com a aplicação dessas tecnologias, é, é por isso que eu faço sempre essa, essa, esse tensionamento no sentido de relembrar a todos nós, a todos nós, e me incluo sempre, que a população negra já vem travando esses debates sobre vigilantismo e tecnologia há algum tempo. Já estamos e somos articulados. Temos uma rede negra de tecnologia composta por, por multidisciplinaridades, né? pessoas do direito, comunicação, segurança pública, ciência política, altamente capacitados também, tanto no ativismo, com, com uma estrada absurda de experiência nesse cenário. Mulheres Negras Decidem, né? as blogueiras negras, é, é, todos os coletivos né? que vêm sendo treinados, principalmente em Salvador, na Bahia, por. por por estratégias, como, por exemplo, o Minas Programa, que é encabeçada também por mulheres negras, para parlamentares, se protegerem é, desse, nesse aspecto da, da segurança no ambiente digital, que é essencial para pensar ativismo. Ativismo sem segurança nos ambientes digitais não faz sentido quando nós somos atacados nesse aspecto. Então, esse aqui. É mais um convite à reflexão para que nós pensemos se essa colonização de fato é uma nova colonização ou se nós, no contexto brasileiro, enquanto todos, diz Lélia Gonzalez, não é só a população negra, todos aqui somos latino-americanos. Todos nós fizemos do que herdamos estratégias de construção, resistência e produção daquilo que nós somos hoje. Nós somos todos latino africanos Então, é a partir disso, a partir dessas expectativas, dessas experiências de resistência, que nós somos e estamos nesse espaço de, de luta dessas trincheiras. Então, nós, será que nós estamos mesmo é, numa nova colonização de dados? Eu penso que não. Eu acho que temos a perpetuação de um cenário herdado há muito, mas que vem sendo afastado. É, de maneira majoritária, não exclusivamente, né? nem, nem integralmente, mas afastada em alguns aspectos do, desse debate racializado, sem o qual não conseguiremos, sem colocar a população negra no centro do debate, no centro de produção da lei, no centro de produção do conhecimento, como local de anunciação político, né? diz a Santo Santos Souza, que autonomia, já que nós trabalhamos muito com sentimento, né, aqui, autonomia, privacidade, uma das formas de exercer autonomia, diz a intelectual, é de ter um discurso sobre si mesmo a partir de uma perspectiva concreta da realidade. De, se a população negra brasileira não tiver um discurso sobre si mesmo, sobre o que é consentimento no tecido social brasileiro, nessas experiências na qual é, essa população é colocada em um outro lugar um lugar de, de, de castração, uma retirada de potência política, uma retirada de potência de anunciação, né? de, de poder decisório, de autodeterminação informativa, em outros termos, né? considerando que existe essa hierarquia de humanidade nesse tecido social, acho difícil a gente avançar nesse debate sobre privacidade e proteção de dados. Então, eu sou altamente entusiasta da constitucionalização, acredito que é importantíssimo elevar esse debate, Porém, né, sempre assim, mais vírgula, sempre levando em consideração que somos uma população plural, somos uma população não apenas diferente culturalmente, mas estratificadamente por uma herança. É um Estado-nação herdado. Essas categorias de humanidade foram construídas quando da percepção do Estado-nação brasileiro. Isso, Aníbal Quijano. Quando ele desenvolve as teorias decoloniais, ele traz isso, que na verdade, quando a gente começou a desenvolver o Estado nação, enquanto os países do norte global viam na produção econômica e na divisão desse, desse poder, né, dessa dessa angariação da mão de obra assalariada para essa estruturação, para essa estruturação dessa sociedade, a gente começou a ver que, na verdade, os privilégios senhoriais aqui no Brasil não admitiam o modelo econômico que eles queriam absorver da Europa e do Norte global. Então, o que, que aconteceu? Começamos a importar outras, outros olhares: né? de, de o que, que seria digno de ser assalariado? A população branca europeia, imigrante. Por que você assalariar algo que é uma coisa, um escravo? Não era inadmissível, você perdeu os seus, seus privilégios nesse sentido, são privilégios de construídos nessa sociedade. Por isso que essa coletivização, que eu também sou muito afeta, sem a qual a gente sabe, né, Zanata, né, Joana, que sem construção coletiva a gente não avança, em nenhuma pauta da sociedade civil para proteção de direitos fundamentais, é sempre considerar que apesar disso, os nossos processos de coletivização também são muito tocados por essa herança colonial de como nós herdamos o conceito do que é o coletivo. Essa coletivização sofreu também com esses aspectos né, do, do, do período colonial. E essa colonização que nós vivemos também, por fim, vale ressaltar, ela esbarra nessa hierarquização de humanidades. Que, que tanto estamos tentando atacar. Então, por força disso, é, entendendo, portanto, a raça como o ponto central de tudo aquilo que a gente produz e entende por tecnologia, entendendo a raça como o ponto central para pensar a segurança pública, para pensar a proteção de dados e a quem serve essa proteção de dados e em que termos, para que categorias da população, é importantíssimo a gente perceber que constitucionalizar. Única e simplesmente não traz respostas para a população não branca no Brasil, sobretudo negra e indígena. Como a Joana disse, a gente está sendo tensionado por questões de dinâmicas de poder. E isso não se dá também fora do debate e da construção coletiva sobre privacidade e proteção de dados. Então, fica aqui esse convite à reflexão para nós pensarmos que tipo de construção nós queremos fazer. Querer, é, que nós conseguimos é, trazer para a sociedade civil, para a sociedade como um todo, e pensar que na verdade falar de proteção de dados e privacidade se dá em termos muito diferentes no Brasil, considerando esse processo histórico que nós vivemos, herdamos e somos, e porque herdamos porque somos porque herdamos, na verdade, isso tudo só vai acontecer a partir de um debate seriamente racializado sem o qual não conseguiremos avançar no desdobramento de direitos fundamentais e direitos humanos quando a gente fala de proteção de dados no ambiente tecnológico. Muito obrigado, Bianca. Em nome de todos nós, agradeço enormemente a tua contribuição completando um cenário complexo Diversificado, muito a aprofundar. Aqui, um primeiro painel para muitos de nós, a continuidade. Eu chamo então a professora Caitlin Muholland, que é doutora, professora de Direito e orientadora da Bianca, entre outras orientadoras e Kaitlyn, 20 minutos, te aviso, aos 10. Obrigada, César, pela apresentação das minhas qualidades sem dúvida nenhuma a maior ou melhor delas foi ter orientado a Bianca que é, de fato ultrapassou em muito a capacidade da orientadora dela de articular questões tão relevantes e importantes como essas que ela com as quais ela trabalha na tese enfim na sua, ati... na sua atividade no seu ativismo então eu vou eu vou dizer aqui, usando uma frase de nerd, né? Entendedores entenderão, né? O Padawan, né? minha Padawan ultrapassou a Mestre Jedi aí de longe. Ainda bem. Isso é tão bom quando a gente vê é, é, o trabalho né? dos, nossos, dos nossos alunos sendo reconhecido é, e, e, bem, enfim, e bem debatido, né? E de fato, Joana, concordo com você. A Bianca é uma inspiração para todos nós, dá prazer de ouvir, é, é, e de fato ela convence todos, reconvence todos né, com, a, com as suas falas. Então eu preciso fazer esse elogio e, obviamente, também elogiando os meus, meus colegas aqui, a Joana e o Rafael, uh, e também agradecendo a Lia e a Elisa pelo convite participar dessa, dessa mesa como debatedora. Então é, essa tanto a fala da Joana quanto a do Rafael trazem para gente uma série de de questões que são da mais alta relevância no nosso país. Eu fiz algumas rápidas anotações, né, que provavelmente rápidas não terão nada na hora que eu começar a falar, mas é para que a gente possa aí, é, debater. Então, eu vou começar a falar um pouco é, sobre, sobre a fala da Joana e fazer umas pinceladas com algumas coisas que o, que o Rafael trouxe para debate também. Tá? E que a Bianca, evidentemente, magistralmente já, já colocou é, para o debate também. Acho que a, a principal consideração que a gente tem é, na área do direito é refletir é, no que o processo legislativo, como o processo legislativo transforma as pessoas. Né? O que, que eu quero dizer com isso? É, fui, a gente está aqui nesse painel debatendo questão de privacidade, e proteção de dados, fazendo uma, um cotejo entre é, regulamento europeu e lei geral de proteção de dados pessoais. E a Joana muito bem né, colocou no início da fala dela, né, é, delimitou esse sujeito a quem estas leis são destinadas a proteger como um sujeito constituído no liberalismo, é, no individualismo clássico, abstratamente considerado. O que significa, né, Joana, o abstratamente considerado significa o homem heterossexual, cis. É, com uma normatividade proprietária, enfim. Então, acho que essa é a primeira consideração, a primeira, a primeira lente, o primeiro filtro que a gente tem que ter toda vez que a gente debate qualquer tipo de lei ou qualquer tipo de processo legislativo. É responder uma pergunta é, é, que não é de nada singela, mas a pergunta é: quem são as pessoas que serão tuteladas ou cujos direitos serão promovidos por essa legislação? os sujeitos a gente já sabe quem são né? os sujeitos são os homens brancos proprietários mas existem pessoas que serão tuteladas né? essa categoria essa distinção é, de categorias ela é fundamental para justamente permitir um pensamento crítico que tanto a Joana quanto a Bianca trazem no ativismo no ativismo maravilhoso de vocês duas né? é, que é pensar que toda lei elege um lado então quando uma lei determina e obviamente aqui rápido parênteses né? não estou fazendo uma crítica é à legislação de per si mas eu estou fazendo uma crítica é do processo legislativo enquanto continuidade de um projeto de poder ok então a partir do momento em que não é possível se identificar quem são as pessoas tuteladas na lei a gente está partindo de um pressuposto de um sujeito abstrato igual a todos os outros, que portanto e portanto a gente vai ter aí sem dúvida nenhuma um déficit no que diz respeito à tutela, e proteção desse sujeito, dessas pessoas que a gente pode chamar de vulnerabilizados, né, é, que de fato precisam, né, de uma força da lei, se a gente puder usar essa expressão, né, atentando aos interesses desse sujeito. Então Joana, o fato de, de você ter essa compreensão né, de que é necessário se identificar a pessoa né, tutelada né, nas suas diferenças, né, nas suas constituições próprias, né, e não o sujeito abstratamente considerado, isso, tra isso traz um impacto super relevante, não só no que diz respeito ao ativismo, mas no que diz respeito também à aplicação da lei. E aí, para a gente não dizer né, que a Lei Geral e o GDPR ficaram tão. É, desatentos a essas, a essas é, demandas vamos dizer assim né é, ainda que de uma maneira é, não tão aprofundada e com bastante lacuna a lei geral ele traz uma um artigo que seja mas traz um artigo que se refere à proteção de dados de crianças e adolescentes então vejam a gente a, a lei ainda trouxe né alguma Questão relacionada à proteção das crianças e dos adolescentes é um artigo que é um artigo. Rafael pode falar isso melhor do que eu. É um artigo que é absolutamente é, é, permissivo no que diz respeito a, a potenciais interpretações, das mais diversas, nos mais diversos sentidos. É, mas de fato existe esse reconhecimento aí na nossa, na nossa lei geral de pelo menos uma parte de uma população vulnerável. E o segundo, e é também para a gente não perder completamente a esperança, né, acho que a gente pode pensar, pelo menos, no conceito de dados pessoais sensíveis, né, que são aqueles dados que vêm né, previstos no artigo 5o, inciso 2 da lei geral, ah, como sendo dados que identificam determinadas características que são é, potencialmente discriminatórias, caso reveladas, né, ou caso. A, a, identificadas né, é, é, de uma maneira inadequada pelo agente de tratamento de dados, né, e dentre os quais a gente poderia identificar a questão racial, a questão de afiliação partidária, é, orientação política, é, o artigo o, o artigo 5 segundo fala de vida sexual, a gente ainda, tá, ainda tem isso, a gente ainda está interpretando o, o que, que entraria dentro de vida sexual se orientação sexual é vida sexual ou não, enfim, mas já existe uma certa, essa categorização dos dados pessoais sensíveis traz um certo alento para nós, né? que de uma certa forma, vou me colocar ao lado de vocês ativistas, né? mas para nós que entendemos a necessidade de reconhecer vulnerabilidades e a necessidade de reconhecer é, a tutela é, é, diferente né? ou prioritária dessas, desses vulneráveis. Né? E aí, fazendo um, um contraponto né, com o que o Rafael mencionou na fala dele, excelente. É, um dia, Rafael, eu vou ter a sua capacidade de argumentação e organização da fala perfeita. Mas o Rafael, ele fala, ele, num determinado momento da fala, ele tratou, mencionou, falou, Caso, né, que acho que é um, é um caso absolutamente re, é, relevante no que diz respeito a, a, ao debate sobre dados inferidos, o caso Google é, é, versus Lloyd, e, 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 e que se conecta essa ideia de dados inferidos ao conceito é, de dados pessoais sensíveis, ao meu ver. Né? Que, qual é o grande debate que a gente tem hoje? Né? É que a possibilidade de se é, com base em duas informações distintas se chegar a uma conclusão sobre uma determinada pessoa né seja essa conclusão verdadeira ou não como a Joana é, é, demonstrou no caso do Facebook né a motociclista é, que tem um amor <laughs> que tem um amor que tá do outro lado do oceano mas enfim esses dados inferidos eles têm uma alta capacidade discriminatória né não por não pelo simples fato é, de que eles vão categorizar, mas é que esta essa categoria ela vai servir como um selo que vai perseguir esse sujeito né? E para você desfazer essa, essa inclusão numa determinada categoria é extremamente difícil né? E por que, que eu estou me referindo a esse, não só o caso do, do que a Joana mencionou do Facebook, mas também do Rafael é que eu estou me referindo a eles porque? justamente é a partir dessa análise dos dados inferidos né, que a gente vai poder conectar, né, e aí vou fazer um pequeno salto aqui, conectar a ideia de regulação de tecnologia com regula regulação, regulação de tecnologia entre aspas, né, com regulação e proteção de dados pessoais. Por que, que eu estou me referindo a isso? Voltando um pouco para a fala da, da Joana, a Joana ela relatou a questão né, do, do uso de algoritmos e sistemas de inteligência artificial com capacidade discriminatória, e de fato, né, os dados são o insumo dos sistemas de inteligência artificial, eles se juntam às fórmulas matemáticas né, para chegar a determinados resultados. A partir do momento em que o sujeito, portanto, ele é categorizado é, a partir desses dados inferidos, que por sua vez são reconhecidos por meio de fórmulas matemáticas, o que a gente se questiona é. Se deve haver algum tipo de regulação da tecnologia que utiliza aqueles, aquelas determinadas, é, que se apropria daquelas determinadas inferências ou não. Em outras palavras, o fato de que um sistema, a um sistema, é possível reconhecer com alto grau de probabilidade uma tendência no que diz respeito a quem é aquele sujeito, uma predição. É, no que diz respeito a quem é aquele sujeito, a, o questionamento que se faz é se essa tecnologia por si só deveria ser é, regulada ou regulamentada, que é o debate que a gente tem hoje em dia, que é um debate é super importante, no que diz respeito à necessidade ou não de regulação é, de é, tecnologia, de inteligência artificial. E aí, se eu não me engano, os dois, né, tanto o Rafael quanto a Joana, mencionaram a questão questões relacionadas a reconhecimento facial, o reconhecimento facial de fato é uma das grandes pautas que a gente tem hoje, não só no que diz respeito à segurança pública, mas é principalmente no que diz respeito à segurança pública. E o questionamento que se faz é justamente esse. A gente vai seguir o paradigma europeu colonizado de que a gente vai classificar os sistemas de ar em forte, médios é, médio ou baixo risco, e a partir daí é, estabelecer limitações ao uso dessas tecnologias, ou a gente vai partir de uma regulação é, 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 centrada, né, centralizada, num órgão forte, é, que seja uma autoridade nacional, que permita aí o é, um entendimento, a explicação de como se chegou, se chegou a determinados resultados, né? eu acho que esse é um direito que é muito que tem que ser muito debatido é, que é o chamado direito à explicação se ele é ou não reconhecido pela lei geral de proteção de dados mas a gente teria aí uma, uma um potencial direito né, que serviria aí como um instrumento para a correção de sistemas ou correção de rumos no que diz respeito ao tratamento de dados pessoais né? é, eu queria fazer César, se você me permite, eu queria fazer uma. uma... Faltam alguns minutos aqui, eu sou absolutamente britânica, estou seguindo os meus, meus minutos, é, mas eu queria fazer. Teremos flexibilidade apesar da tua origem britânica. Tá bom, ok. Tá bom? <laughs> ok. Vou tentar, sem, sem, sem ter uma síncope cardíaca aqui, né, de ultrapassar alguns minutos por ser britânica, mas eu vou, vou tentar aqui manter o meu, o meu tempo. Mas é, uma questão que eu acho que é importante tá na fala dos três, né? tanto da Joana, do Rafael e da Bianca, tem a ver com o consentimento, com a construção do consentimento. Né? É, e no que o nosso amigo Bruno Bione muito bem já é, é, estudou e já, já escreveu a respeito do que a gente reconhece como um mito, um fetiche do consentimento no que diz respeito à proteção, à tutela dos dados pessoais. Né? É. E o Rafael fez, eu fiz essa anotação, Rafael, antes de você falar sobre dark patterns, né? Mas o dark, os dark patterns são elementos fundamentais para a desconstrução do consentimento, né? Ainda que a gente esteja diante né, do que a gente poderia chamar do mito do consentimento, o consentimento ainda é uma base legal extremamente forte, justamente porque a gente vive numa sociedade que é individualista, é liberal, é centrada na ideia de autonomia e cada vez mais a gente percebe que essa autonomia ela é falaciosa, né? A autonomia que estão vendendo para nós é uma autonomia falaciosa, né? Então a ideia de que os dark, os dark patterns eles devem ser revelados, explicados é, limitados de alguma forma, até mesmo pela obrigatoriedade de segmentos de determinados desenhos, de arquiteturas de códigos, né? isso já é, é uma forma da gente dar é, ou retomar de alguma, em alguma medida né? a nossa, o nosso controle sobre o consentimento. Não acho que é essa a solução final, mas já é uma forma de você trazer algum tipo de controle a esse consentimento. Principalmente considerando que, ah, hoje em dia, né, e aí pegando um pouco a, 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 a autora, por todos nós, muito querida, Shoshana Zuboff, mas também pegando Nicole de Ulisses Merrias, que falam de colonialidade de dados, né, quando a gente pensa que o consentimento ainda é considerado. Por muitas pessoas, e o judiciário está indo nesse caminho, infelizmente, né, como uma base legal para o tratamento de dados pessoais hierarquicamente superior às outras bases legais. Então, primeiro a gente vai no consentimento para depois identificar eventual outra base para o tratamento de dados. A gente vai ter um problema seríssimo no que diz respeito à apreensão desses dados por esses, entre aspas, capitalistas de vigilância que por conta dessa arquitetura do, cine, do, do sistema é, é, vão né, se apropriar cada vez mais e colonizar cada vez mais esses dados porque o consentimento ainda é considerado como um elemento primordial para o exercício de uma autonomia que não mais existe então vejam a construção ela é uma construção que é pensada de uma forma até maléfica né de, de, com, com critérios que são é, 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 baseados no individualismo oitocentista é, industrial, de um capitalismo industrial ainda, né? O sujeito tem é, liberal no, no mais no pior sentido, né? o sujeito tem o direito de decidir. não nesses termos que a gente convive de capitalismo de vigilância, dark patterns, o sujeito não é livre para decidir. Muito pelo contrário, ele é levado a decidir. Então eu acho que esse debate, do consentimento que vocês três trouxeram é um debate absolutamente fundamental. E agora, César, só só para terminar. Oito a dez, minutos. Oito Nossa, a dez. Aqui com eu tô flexibilidade. Com, aqui eu estou com três minutos, mas eu vou Não, terminar. Eu vou terminar nós tivemos antes. a flexibilidade. Oito. Maravilha. Eu vou terminar, vou terminar antes dos oito minutos, é, porque eu queria só terminar com né a gente no, todos nós temos visões críticas mas eu acho que é fundamental que nessa crítica a gente traga alguma esperança, né? sempre, né? Isso, que, isso que move a gente, né? senão seremos todos catastrofistas, vamos todos nos fechar nas, nas nossas casas, desligar os computadores e viver como ermitões. Como a gente não pode sair né, desse mundo que nós vivemos, eu sugiro... O Rafael já, já, de, já deu essa dica e eu realmente sugiro que todos nós leiamos o último capítulo do livro Capitalismo de Vigilância, da professora Shoshana Zuboff, em que ela levanta a possibilidade de um direito a santuário. O termo que ela usa é esse, o direito a um santuário. E ela faz uma digressão histórica belíssima falando sobre o que significa o refúgio, refugiar-se. O que significa você ter, né? o que era o direito ao santuário daqueles que eram vulneráveis e perseguidos? Era o direito de pular fora, né? era o direito de não estar dentro de um sistema que, de alguma forma, corrói a própria essência, a própria existência da pessoa. E ela traz, belíssimamente, nesse último capítulo, se vocês não quiserem ler nada da Shoshana, leia esse último capítulo, que já está muito bem lido. E nesse último capítulo, ela traz esse, esse facho de esperança. Realmente, ela diz, olha, tudo isso dito, estamos dentro de uma sociedade de vigilância, esses nossos dados estão sendo datificados, é, é, estão sendo monetizados e utilizados como moeda de troca o tempo todo. Nossa autonomia já foi corroída há muito tempo. A falácia do consentimento, estão querendo empurrar para cima de nós essa falácia do consentimento. Não caiam nessa, para que no último capítulo ela diga: olha, mas tem jeito. A gente pode se refugiar. Sempre vai ter um santuário para onde a gente possa ir, que seja no sul da Bahia ou que seja no Rio de Janeiro. É, a gente sempre tem para onde olhar e a gente tem, sempre tem a quem dar as mãos para lutar juntos contra essa. É, opressão, eu vou usar esse termo, é forte, mas eu sei. Mas contra essa opressão que a gente sofre cotidianamente dessa, desse capitalismo de vigilância. Então, César, terminei faltando 34 minutos para o tempo que eu tinha programado para. 34 segundos para o tempo que eu tinha programado para falar. É, e agradecendo enormemente a possibilidade de debater com essas pessoas tão sensacionais e fantásticas que estão aqui nesse nosso painel. Muito obrigada. Muito obrigada a você, Caitlin. E acentuando essa tua mensagem, mais com a mensagem, essa referência fortíssima, a esperança e ao não catastrofismo abrimos então a palavra a todos os participantes. Somos em torno de 33 nesse momento. Há uma única pergunta, mas há uma inscrição. A inscrição é do David Kuhn, militante do nosso NAP, e a pergunta feita pelo João Cassino, também do nosso NAP é sobre a guarda dos dados em data centers fora do território nacional e, consequentemente, fora da abrangência da nossa legislação. Qual seria o comentário que vocês poderiam fazer sobre esse específico tema? Sendo assim, nós estamos em 16h20, temos até 17 10 no limite, cerca, então, de 50 minutos. Vamos guardar uns 20 para cada um, em três, cinco minutos, concluir. E temos aí cerca de 20, 25 para... Perguntas ou observações. Dave, você ainda está aí? Estou aqui, sim. Estou aqui, sim. Posso fazer a pergunta, então? Sim, a imagem, sim. O som não está muito bom, Dave. Você tem, então, Show. o tempo necessário para sua observação ou pergunta. Eu, na verdade, quero fazer mais uma observação junto e, e para comentar. Muito baixo. Está baixo, vou aumentar um pouquinho o volume aqui. Melhorou. Vou um, fazer um comentário sobre sobre tudo, mas. Um, eu, eu, na verdade, eu tô, estou tô muito preocupado com, com o rumo que estão tomando as coisas, porque eu acho que tem um certo um certo sentimento que saiu do marco civil da internet de que essas legislações acabam ajudando. Né? Eu não tenho a menor dúvida em afirmar que a LGPD piorou muito a nossa situação de privacidade. Né? e se há uma discussão sobre a GDPR, por exemplo, se ela uh, de um de vista de equilíbrio, se ela uh, ao mesmo tempo que permite de deu algumas garantias para as grandes né, para empresas, explorar, a gente também garanti garantiu algumas prerrogativas, a LGPD é completamente desequilibrada, né? desequilibrada. Então, uh, primeiro estabeleceu o estado policial no Brasil. Durante toda a discussão do Marco Civil, durante toda a lei de crimes na internet, que eu tive a oportunidade de estar negociando uh, em várias situações, sempre vinha as né, se forças policiais tentar de, de, ter o direito né, de, de, de violar dados nossos sem ordem judicial. Sempre foi a, a nossa briga garantir a necessidade de ordem judicial e no fundo quando a a, a LGPD coloca exclui né as forças uh, então só para ser fiel ao texto né exclui diz que segurança pública defesa nacional e segurança do estado está fora e atividade de investigação se estabeleceu o estado policial no Brasil então as forças policiais e aí e aí é só conversar com qualquer força policial para saber que é isso mesmo a partir dessa promulgação da lei, ela parte a não ter mais aquela preocupação que eles tinham antes, né, de acessar qualquer dado. Eles estão fora da lei. A atividade de investigação. Então essa lei, em vez de ter protegido, estabeleceu o um estado de investigação, estado policial do Brasil. E, e e piorando, né? Uh, a gente fez uma, fizeram uma discussão muito interessante sobre o consentimento, que é uma discussão perfeita que é a discussão que está sendo feita em todo o mundo em relação ao consentimento mas a lei brasileira não é ruim só por causa do consentimento né? ela é ruim porque ela, além das oito hipóteses, se eu não me engano, seis hipóteses que tem na GDPR, ela acrescenta mais quatro hipóteses né? seis hipóteses da GDPR e dez do Brasil e entre as dez hipóteses está a proteção ao crédito Quer dizer que eu posso mexer com dados de qualquer pessoa sem desde que seja para proteção ao crédito. Isso vale qualquer coisa, né? Isso vale o compartilhamento completo de dados entre as empresas, qualquer dado que tu tenha, desde que seja para proteção ao crédito. E que é uma coisa muito, né? Muito difícil de determinar, né? E ainda quando a gente trata de dados sensíveis, pior ainda, porque a gente ainda acrescenta né, dentro das, das, se não me engano, eu até tenho anotado aqui, são os, das, na GDPR, nós temos cinco, cinco, cinco situações que pode usar dado sensível e no Brasil acrescenta prevenção à fraude. Prevenção à fraude vale qualquer coisa. Então, não é só a questão da ILPD, da NPD tá está tá regulando ou não está regulando a lei está com problema, né? A nossa lei está completamente desequilibrada. Se a gente pode discutir que a GDPR poderia é um avanço por um lado, apesar de ter garantido, né, as bilhetes de, de segurança na utilização dos dados, aqui no Brasil eu não tenho a menor dúvida em, em afirmar, a gente está numa situação desequilibrada, completamente desequilibrada. E a gente hoje está com todos os nossos dados para um monte de situações onde pode ser compartilhado, né? onde pode ser utilizado os dados, e a gente nem fica sabendo, né, que está longe. Quem dera que tivesse consentimento, né, mesmo o consentimento sendo não concordando com vocês, né, o consentimento não é livre. Né? Uh, eu estava até escrevendo agora, eu ia escrever um, um artigo sobre a droga, drogazil aqui de Brasília, que. Uh, para ter desconto, eu tenho que aceitar os termos deles, os termos deles garante que ele pode compartilhar os meus, o que eu estou usando de remédio e eles não me deixaram ler todo o termo. Então, apesar de ter essa questão do consentimento ser, ser desequilibrado, ele ainda, pelo menos, é uma, um esclarecimento, pelo menos tu sabe. E a GDPR, a LGPD, diferente da GDPR, garante um monte de lacunas onde a gente não tem nem sequer o conhecimento. Então, eu... eu... Eu gostaria de ter. A Kate ele terminou aí com a mensagem, né? De. de Para a gente não ficar tão negativo, mas. Desculpe, mas eu estou bem negativo com essa situação, o que não quer dizer que a gente não tenha situação, né? A gente tem opções que a gente tem que fazer, mas as opções não são as que a gente está fazendo hoje. Não é conviver dentro de rede social, não é continuar aceitando. E aí toda a discussão que está sendo feita até agora, eu acho que está sendo feita toda na linha errada. Por que está sendo feito tudo na linha errada? Porque o problema que está colocado não é o problema do uso de dados. O problema é de falta de opção. E da onde que nasce essa falta de opção? Até eu acho que né, o, o, foi falado aí antes sobre a questão de. de, de David, tocar, se você pudesse é, de, concluir dois, dois minutos, questões fundamentais colocadas que é, por exemplo a vinculação de hardware com software. Nós temos que quebrar. O direito das empresas de vincular um hardware a um determinado software. A gente tem que ter o direito de trocar esse software. A gente tem que ter, e tem que construir uma sociedade de competição para a gente poder ter alternativas. E a gente está, parece que, eu, eu, focando na questão errada, né? que é não resolver o problema da competição, que é o nosso problema principal. Obrigado, David. Eu não tenho nenhum registro nem visual nem tampouco na mãozinha nem no chat sobre inscrição. Então eu faço uma observação e pergunto se, olha, entrou alguém aqui no chat? O Rafael dialogando com o Dey. Rafael Queres, então, já fazer um comentário mais amplo desta pequena observação aqui no chat? <laughs> Eu vou é, só contextualizar um pouco também da perspectiva de quem viu é, os dramas em torno da aprovação, né, porque a coalizão Direitos na Rede acompanhou esse processo todo em 2016 e 2018. E que a gente viu, né, eu não acho que a LGPD tenha instituído o Estado Policial, mas acho que o Estado Policial já existia, e né, eu acho que o que não aconteceu foi uma, uma vontade política forte o suficiente para enfrentar um lobby gigantesco do MPF e das entidades de law enforcement que queriam instituir essa, essa exceção na linha das exceções existentes em outras legislações, como eu comentei com vocês quando as leis de proteção de dados pessoais também surgiram no Reino Unido e na Alemanha na década de 70, elas também fizeram exceções para atividades policiais. Sempre foi um problema isso, sempre foi sempre exigiu a necessidade de uma legislação específica para atividades de é, policiais. Tanto é que na Europa existem dois, dois grandes normativos, de né? DPR e a, a Diretiva de Law Enforcement and Data Protection. Né? Isso também na, do, nos outros países, como nos Estados Unidos, sempre levantou um debate gigantesco né, sobre justiça criminal automatizada e interoperabilidade de informações dentro do FBI, dentro do, do, do National Center for Criminal Information. Então, eu acho que o, o Congresso não teve condições, né, de interessar um capítulo específico. Fez uma solução de compromisso de exigir uma lei específica. Rodrigo Maia cria a comissão de juristas para colocar um texto que se tornaria um projeto de lei, mas daí acontece algo terrível, né? O Maia sai, o PL não é apresentado. Arthur Lira vem com uma aproximação muito maior da bancada, digamos, assim, dos interesses de law enforcement, e me parece que impressão pessoal mesmo. É que não há ainda clima político para se colocar o projeto de lei. É, inclusive, teve manifestações de associações de delegados e Polícia Federal sobre o nefasto anteprojeto da LGPD penal. Né? Isso é uma demonstração muito cabal da capacidade de articulação política desses atores contra qualquer tipo de regramento. Né? E, como eu disse a vocês, o debate que a gente tem enfrentado também sobre delegacias é duríssimo duríssimo. Não há coordenação entre delegacias ou instrumentos de policiamento de coordenação de policy né de política né a gente conversou com algumas especialistas que trabalham com delegacias há muitos anos e elas disseram que funciona como um pequeno principado no qual o delegado da polícia civil ele opera do jeito que ele quiser né o controle externo é fraquíssimo é, então sim isso eu concordo com o Dave na no tamanho da preocupação eu acho que esse assunto como eu disse aqui tem que ser o pilar da agenda cívica de expansão dos direitos digitais. Mas eu acho que, ao mesmo tempo, toda a base principiológica da LGPD pode ser aliada para esse enfrentamento. Agora, que é um enfrentamento duríssimo, definitivamente, é o mais difícil que a gente vai ter nos próximos anos. Obrigado, Rafael. Posso só complementar? Contribuo, então, a partir de uma formulação rapidamente feita pela Caitlin ao final da sua... O segundo detalhe da sua fala, que é a separação que ainda a gente faz, e você botava aspas, Caitlyn, na regulação, botava aspas na regulação tecnológica e na regulação dos direitos pessoais, dos direitos a dados, dos dados pessoais. E, e, e mostra, quer dizer, que ainda a gente vê a, a, a tecnologia no limite estou forçando a barra um pouquinho, está só carregando nas tintas como um elemento de uma neutralidade que falar em regulação. Já nos exige fazer um salvo conduto botando aspas, ou dizendo que é de um outro patamar, porque afinal é uma tecnologia. Então, eu queria escutar um pouco de você sobre esse elemento, na minha avaliação, cada vez mais associada, né, de regulação das tecnologias, os usos das tecnologias, a par e passo dos nossos direitos e das nossas informações pessoais. Eu, hoje de manhã, acelerei a conclusão da leitura. Da síntese de 70 páginas do último estudo que o Eric Smith da Google coordenou lá para o gabinete do fim do Trump, e, já, e agora vai ser aplicado pelo, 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 pelo Biden. É o regulador mundial, de uma forma ou de outra, dizendo claramente inte, inteligência artificial está no centro da proteção dos interesses americanos aqui e no mundo, porque a China está chegando. Ele propõe, inclusive, uma militarização do pessoal da área de inteligência artificial, a exemplo do American Corps, na área da saúde, <laughs> direto coordenado pela vice-presidenta. Então, aqui tem um elemento geopolítico na disputa internacional que eu gostaria de, se possível, ter algum comentário, ainda que preliminar, inicial ou referência de leitura para nós. Eu acho que a Joana estava se inscrevendo. É isso, a Joana pediu para complementar a resposta do Dave. Obrigado, Lia. Complemento e já comento a sua também. Obrigado. É, só relembrando aí nessa trajetória é, histórica, né? Também concordo com o Zanata, é, tem pontos que a gente perdeu na LGPD, mas que ainda no todo é um, é um arcabouço legal. Em que podemos trabalhar é, para ir reforçando direitos, mas eu acho que a primeira perda que a gente teve no que diz respeito à proteção de dados foi do Marco Civil no artigo 13, que aí ele manda reter dados, provedores de aplicação, é, isso. Foi uma perda no Marco Civil, mas também no Marco Civil, eu acho que a gente tem mais problemas de interpretação é, errada das jurisprudências do que o que estava escrito na lei propriamente. Né? Então, é um trabalho de, de formar mesmo é, juristas também para entender, para fazer jurisprudências é, que, entendam a tecnologia é uma linha aí de trabalho que também outros colegas têm se dedicado que eu acho bem importante é... mas isso como o Zanata disse eu acho que tem uma, muita coisa para lutar na né? LGPD dados sensíveis regulação de dados sensíveis que aí entra né no no que a Caitlin é, comentou, né, que, que que é vida sexual, é, como como que faz, né, se vazam dados sensíveis, toda a questão de vazamento, então tem muita coisa para regular, é que a lei abre essa margem e que vão ser aí campos de batalhas é, na, na agenda tanto da, da da autoridade nacional de proteção de dados como da sociedade civil. Outra perto e ponto crítico é o fato da, da autoridade estar na Casa Civil e, e, e atos né, dependerem do, do presidente, inclusive na formação aí do Conselho. Isso aí é algo que a gente vai poder reverter. Era dois, em dois anos de promulgação da lei, não me lembro mais, se quiserem complementar, mas isso aí vai ser um ponto crítico também da arquitetura. Aí, passando. Para comentários para o que diz o César, é, eu acho que os Estados Unidos foi. As empresas do Vale do Silício se aliaram com a diplomacia americana para. Trazer essa narrativa de que eram plataformas para liberdade, para democracia, para salvar democracias pelo mundo. A gente pôde, Eu pude ver isso muito participando é, em processos de discussão de textos na ONU. Né? Você sentava ali e via que o Google e o Facebook estavam pautando as delegações e a gente viu onde deu, né? Prometendo salvar as democracias, a gente está com as democracias na mão deles agora. É, toda essa narrativa de China, a gente tem que desconstruir. Eu tive a oportunidade de ficar na China é, algumas semanas, para mim era muito inspirador. Bom, tem, é polêmico falar de China e eu estava lá como uma brasileira que fala inglês, não entende nada de mandarim e estava circulando. Mas é, ir lá em Shenzhen e ver uh, entrar num prédio e cada andar tinha uma fase da, da produção da tecnologia. No primeiro andar tinha os chips, no segundo. Comprar computador, e o computador era desmontado, você falava que era placa tal, com um tal, a outra já era conserto. Você vê um nível de, de apropriação distinto, ver também, vivenciar é, uma interação digital com todas as outras ferramentas, ainda que totalmente explicitamente vigiadas né, pelo Estado foi uma experiência para se pensar, né? As outras do Vale do Silício também são vigiadas e, e menos e de uma forma menos descarada, é, eles falam isso, né? Mas eu acho que é, esse processo de desconstrução das narrativas em torno dessas tecnologias hegemônicas é muito importante e, mas, e aí Falando em resistências, em, em, em santuários, para terminar, meus santuários estão sendo as feministas, estão sendo as cyberfeministas, estão, estão sendo as infraestruturas autônomas, é, brincar com infra, infraestruturas autônomas, aprender né hackear. É, a gente fala na Code que nossa, nossa missão é hackear o patriarcado com todas as ferramentas possíveis, mas é claro, vamos bater numa coisa de escala. As ferramentas autônomas comunitárias não vão ter a escala do Vale do Silício, mas a gente quer essa escala, então cai toda na questão de, de monopólios, regular monopólios, que eu acho que temos que debater mais. A Europa tem debatido isso com com mais força, né? A gente, para ter força, vai ter que se articular. Mas é isso. Obrigado, Joana. É, nós temos mais 30 minutos. Se considerarmos que 20 para os nossos de debatedores e expositores, temos 10 e temos duas inscrições. Uma pergunta já está no chat, é feita pelo Edson. E pergunta se conseguirá o estado analógico regular a realidade digital. E inscrevo também o Cláudio Dutra. Cláudio, três minutos, por favor, e depois eu creio que a gente encerra a inscrição, a não ser que o pessoal já ponha direto no chat, que já fica fácil para todo mundo já ir olhando e incluir nas suas considerações finais. Cláudio. Boa tarde para vocês. Em primeiro lugar, parabéns aí pelas apresentações, foram ótimas a gente sabe de muita coisa que vocês falam mas quando vocês falam de uma forma mais sistematizada a gente fica só mais assustado né então é, é impressionante mas eu queria abordar duas coisas com vocês a uh, diferentes eu acho que, que a regulação por si só ela não vai resolver todos os nossos problemas né os armazenamentos das informações vão acontecer de qualquer maneira né agora como que a gente faz qual o uso que a gente vai dar para esse armazenamento que eu acho que é, o, que é o nosso pulo do gato. Como é que a gente faz isso? Eu passo. E aí eu queria fazer duas ponderações. Passando, uh, pra, Tendo a perspectiva que o Lula vai se eleger presidente da República no ano que vem e que nós vamos recuperar, pelo menos, o papel protagonista que a gente teve no governo do, dele em relação às grandes políticas do mundo. Né? Eu acho que a gente teve, teve uma grande conquista que nós tivemos enquanto país nesses governos foi fazer parte dessas discussões mundiais, né? E eu não fiz, eu, eu acompanhei muito, né, por, por questão familiar, a, a nossa liderança que nos diz respeito à questão da, do meio ambiente, né? As nossas ações referentes ao meio ambiente foram ações bastante importantes. E aí eu queria linkar com isso. O que que vocês acham? Né? São dois assuntos. O que, que vocês acham? E Eu falei isso na semana passada, no seminário passado, eu queria a opinião de vocês. Embora eu sei que isso está acontecendo em vários lugares do mundo discussões sobre, pelo menos, uma, uma ética na questão da, da regulação, uma questão da, de ter, uma, pelo menos, regras mínimas, assim como a gente tem no meio ambiente, no que diz respeito ao uso dos dados do cidadão, Porque nenhum país sozinho, nem a Alemanha, com as ações que ela está tomando, ela vai conseguir resolver isso. Né? Então, eu queria saber de vocês, ah, sobre a liderança do, do presidente Lula, enfim, como é que o Brasil poderia ah, organizar uma grande conferência, vamos chamar assim, Nesta área mundial, porque eu acho que só assim que a gente vai conseguir dar passos mais concretos. A LGBT é boa, a lei de dados abertos foi um avanço que a gente teve naquele momento, mas eu acho que tem um parâmetro melhor assim, no que diz respeito à ética, vamos chamar assim, do uso dos dados cidadão, eu acho que somente tendo uma grande ação mundial, né? até para que a gente possa fazer um contraponto à China e aos Estados Unidos. Então, essa é a primeira questão. E uma outra questão que eu queria falar com vocês é a respeito da educação. Eu acho que nós já tivemos várias ações aí, principalmente no Brasil, tal, a respeito de projetos de inclusão digital, no que diz respeito ao uso de telecentros, a pontos, de, pontos de cultura, etc, que foram ações maravilhosas, ótimas. Eu só acho que elas são poucas nesse momento. E eu acho que a gente tem e acho que a minha geração é uma geração perdida nesse sentido. A geração de vocês é uma geração que está andando, mas ela também não tem muita salvação no que diz respeito à cultura de privacidade dos dados. É isso que eu quero dizer. Nessa cultura né, de privacidade mesmo dos dados, acho que a gente teria que ter um projeto, uma política pública que pudesse realmente, desde o jardim de infância né, até, enfim, a ter, a ter isso nas escolas, a usar as escolas, a usar a educação como um grande espaço de disseminação da cultura digital, para que a gente tenha as nossas crianças, os nossos jovens preparados para esse mundo que já chegou, mas que piora a cada, cada ano que passa, nesse sentido de dominação de colonialismo. Eu acho que a, gente só, a única forma de se libertar do colonialismo é através da educação dos espaços escolares. Eu queria a opinião de vocês nesses dois obrigado. pontos. Muito obrigado e parabéns mais uma vez à abordagem de todos vocês. Foram ótimos. Obrigado, Cláudio. Então, antes de passar a palavra para os nossos convidados, Alexandre, você tem três minutos, pode ser, para sua consideração e ou pergunta, e depois vamos, em ordem inversa das apresentações... As considerações finais dos nossos convidados. Alexandre. Obrigado, César. Espero que vocês estejam conseguindo me ouvir. Quero agradecer a Joana, ao Rafael, a Bianca e a Kathleen. Eu estou numa situação, porque eu estou numa situação de tentar organizar as dúvidas, né? E o que eu pensei que eu gostaria de pedir, se vocês acharem impossível e se acharem inadequado Uh, que eu gostaria de ouvir a reflexão de vocês, talvez vai um pouco, acho que em cima de um, de um dos elementos de tensão que foi trazido aqui, que eu acho que isso se dá nessa dimensão com relação à a, a dimensão da produção e proteção de dados, associada a essa dimensão da esfera da segurança pública, mas também vinculado que eu acho que no caso do Brasil uh, acaba sendo associado à ideia de defesa. Uh, nacional, porque, enfim, no Brasil a perspectiva de defesa nacional está vinculada à perseguição de inimigo interno, né? Eu eu, eu acho que essa questão que é tudo, Bom, enfim, eu, eu, eu queria poder ouvir de vocês nesse sentido, se, por exemplo, esse debate em, em matéria de LGBT penal e essa revisão do Código de Processo Penal, quais seriam esses elementos, vamos dizer assim, mais prioritários que deveria talvez dedicar mais atenção no debate referente a essas duas essas duas legislações que estão em debate e se der tempo se vocês acharem uh, pertinente em matéria também talvez no que diz respeito à mudança é que dá para dizer assim da estrutura de segurança ou seja do corpo da polícia do corpo ou da lógica da estrutura da, da, da das agências de inteligência e coisa assim porque eu entendo que é uma questão é regular o uso dos dados. Mas também tem uma dimensão que eu acho que transborda essa matéria do, do uso dos dados em matéria de segurança e defesa, que é como que essas órgãos de segurança e defesa operam. Né? E aí eu acho que entra um pouco talvez essa dessa dimensão do de como atuam esses órgãos. Enfim, espero ter conseguido me fazer entender. Eu agradeço demais a atenção e um o debate. Vocês. Obrigado, Alexandre. Então, nesta ordem... Caitlin, Bianca, Zanata e Joana, cinco minutos para suas considerações, diálogo com as perguntas, dúvidas ou apontamentos futuros. <laughs> Obrigado, por favor. Caitlin. Na, na ordem, então, César, eu queria só fazer um. um né, na, na... Ainda usando a esperança como bandeira, né? é, mas me referindo a um pouco que você também falou, César, sobre regulação de tecnologia, né? É, o direito ele não consegue dar conta essa é a verdade né? o direito ele sempre vai estar atrasado em relação a qualquer tipo de tecnologia que existe. isso sempre e sempre será assim né? é, o direito ele serve ele vai regular uma realidade social é, depois que ela se apresenta. então pegar um exemplo banal, né? a revolução Industrial, o, o, o maquinismo e os danos decorrentes da, da, dos, dos usos de máquinas, é, só, só foi regulado direito do trabalho, é, responsabilidade por danos causados a trabalhadores depois que a coisa se deu. Né? Então, a tecnologia ela não é, o direito ele não regula a tecnologia, ele regula os efeitos nefastos que a tecnologia impõe a uma sociedade. Então, por isso que eu coloquei entre aspas, César, porque a regulação da tecnologia, porque eu não acredito que seja um caminho viável para nenhuma sociedade tentar frear ou estabelecer limites jurídicos para o desenvolvimento e aplicação de tecnologia, especificamente falando aqui é, da, de sistemas de inteligência artificial. A gente tem que buscar outros caminhos, que podem ser inclusive através de limitações do próprio desenho, da própria arquitetura dos sistemas, mas enfim. Então é, não dá para a gente jogar em cima do direito todas as necessidades, as necessidades que uma sociedade precisa no que diz respeito à limitação ou, a, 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 ou usos né, adequados de determinadas tecnologias. A gente vai ter que buscar alternativas, né? é, senão a gente não, não vai dar não dá certo. Então a minha, a minha, o meu, minha fala de esperança é a seguinte, é, a gente vai chegar a um determinado momento em que Joana é, os oprimidos sairão né, do seu, dos seus lugares e a gente vai chegar num momento em que essa nossa resistência tecnológica, vai fazer sentido para muito mais gente. Já tá fazendo sentido e vai fazer mais sentido ainda. Então, estamos juntos nessa luta. Obrigada, Obrigado, César. Obrigado, Caitlyn. Bianca? Obrigada, César. Bom, é, as inquietações do Cláudio vão muito ao encontro, as são, vão muito ao encontro das minhas e as minhas impressões são muito parecidas com as da Caitlyn, nesse sentido, sobre o papel do direito. Né? por muitas razões, mas sobretudo para a gente pensar que além de o direito não regular a tecnologia, regular os efeitos nefastos dessa tecnologia, a gente precisa sempre rememorar qual é o papel do direito no tecido social brasileiro, né? como é que a gente instituiu uma cultura jurídica aqui e a cultura jurídica que se desenvolveu por aqui quando da construção das primeiras faculdades de direito foi por atendimento dos interesses de uma elite local. É assim, dentro desse plano de fundo, que nós começamos a construir os nossos as nossas primeiras universidades, nossas primeiras formações e currículos. E isso não se dá ao acaso quando a gente fala de regulação e tecnologia. O professor Silvio Almeida tem um livrinho pequenininho chamado Racismo Estrutural, e é um autor que está muito em voga no momento, mas é um livro um pouco mais antigo. E ele, nesse livro, costuma dizer que o direito. Tem dois caminhos, tem, tem um, um paradigma, de certa forma. De um lado, o direito é a ferramenta que impulsiona e legitimiza né, uma série de violências. Por outro lado, o direito também é um instrumento poderoso, uma ferramenta poderosa de contenção de violências no tecido social. Quando a gente traz essa, essa observação, esse pensamento para pensar a regulação da tecnologia. Isso faz muito sentido, na medida em que nós só temos esse panorama possível na nossa sociedade, porque nós temos uma legislação que permite uma série de práticas empresariais que não necessariamente vão ao encontro de valores sociais. Por exemplo, a, a forma com que nós compreendemos e implementamos. A capacidade de grandes empresas de tecnologia poderem utilizar do segredo industrial como forma de se escusar de trazer respostas para uma série de danos causados pela produção e desenvolvimento de um monte de algoritmos que produzem efeitos é, racistas, sexistas, inclusive de modulação de comportamento na sociedade. Por força disso, Respondendo um pouco a pergunta do Cláudio e indo para as minhas considerações finais, quando ele pergunta nesse aspecto sobre possíveis contrapontos: China, Estados Unidos, basicamente o que eu posso pensar nesse panorama, de, já que a gente está falando de um panorama de, de, de uma prospecção mais otimista, né? E continuando no discurso esperançoso, que também vai ao encontro dos meus, das minhas ideais, é, a gente precisa de um Estado. Né? Primeiro que a gente precisa de governo. É, segundo que a gente precisa de um Estado presente para a formulação de políticas públicas relacionadas ao uso de tecnologia de forma ética. A gente precisa se afastar do discurso entreguista. A gente precisa um se afastar. A gente precisa se afastar de práticas como, por exemplo, a venda ou a, a intencionalidade da venda do serpro de decretos que instituem cadastro base do cidadão, de políticas de conformação e consolidação de bancos de dados de persecução penal, sobretudo se afastar desse discurso punitivista agora com o uso de novos aparatos tecnológicos. Então quando por fim quando o Alexandre pergunta sobre uma mudança da estrutura de segurança, basicamente seria a gente pensar que precisamos de refundações no que diz respeito a essa cultura persecutória que nós desenvolvemos e herdamos no nosso tecido social e que, no contexto atual, vem ganhando outro é, patamar no que diz respeito agora com o uso desses novos aparatos tecnológicos no interesse do capital e no interesse de é, elites é, atualmente dominantes, ou que se pretendem dominantes, sobretudo, no contexto econômico. Obrigado, Bianca. Opa, obrigado. Primeiro, eu queria agradecer enormemente, né, os comentários muito generosos da, da Bianca e da Kate que são professoras e juristas que eu admiro muito. Sim, sigo de, muito de perto o trabalho das duas e, e foi muito responsivo, né, os comentários que elas fizeram ao, ao diálogo aqui. Fiquei muito honrado. Por vocês terem promovido esse encontro, a gente ter conseguido criar essa teia né, de relações a partir das falas. Então, primeiro, esse agradecimento. Segundo, que eu também fiquei muito honrado de falar com pessoas que eu acompanho há muito tempo e que eu admiro demais o trabalho. Aníbal, Renato, Lia. Né? Então, pessoas que, que eu conheço do, desde os tempos também de ativismo em telecomunicações do IDEC. Depois, não parei de acompanhar o trabalho. Então, acho que foi, fiquei, foi muito honroso né, falar e expor o conteúdo da ONG que a gente tem feito com vocês. É, o Alexandre fez perguntas bem interessantes e eu acho que tem uma, uma agenda muito grande para a gente pensar também, invertendo um pouco a pergunta da Caitlin, né, que é que papel que tem o direito na regulação das tecnologias, dos efeitos, tem uma filósofa que eu gosto demais do trabalho dela, que é a professora Michele Hildebrandt. Ela tem um livro... Chamado o Direito para cientistas da computação e outros povos (other folks), né? é um livro em formato aberto. Vou deixar aqui no link para vocês. Que ela problematiza se as tecnologias podem embedar valores jurídicos. É, por exemplo, hoje se debate o problema gravíssimo, brutal de desinformação em razão do YouTube, né? que tem é, Polarizado as mentes de pessoas jovens né, que entram em teias conspiracionistas, entram no extremismo de direita. É, e um dos valores que é um dos debates colocados pela Michelle que é, e também é reforçado pela é, Irene Ken, que é a relatora de desinformação da ONU, se o YouTube não tem que estar distrito a um valor de diversidade, e o valor da diversidade modificar o algoritmo. E esse valor jurídico ser embedado, incorporado pelo desenho tecnológico. A gente também tem que inverter e, por um olhar sociotécnico, discutir os valores no desenho, na prototipagem dos sistemas sociotécnicos. Né? E aí é uma relação muito interessante entre direito e tecnologia né? de um outro caminho, por assim dizer. Né? É, Esta é uma agenda tremenda. A gente poderia também discutir certos tipos de performatividade ou de limites éticos nas tecnologias de reconhecimento facial. O modo como ela funciona, impedindo, por exemplo, um single out no, no metrô da linha vermelha de São Paulo. Né? E isso é uma modulação da performatividade ou do affordance da tecnologia, é, incorporando um valor jurídico e também por meio do direito. Essa é uma agenda super importante para a gente. Né? Então, eu acho que tem uma, também uma, uma, um canal interessante, por isso que ela entende, não só ela, mas também o Tim Berners-Lee defende que nós precisamos de mais engenheiros, filósofos. Né? O livro Reengineering Humanities também defende uma agenda de incorporação dos valores jurídicos e da ética nos cursos de ciência da computação, nos cursos de engenharia, porque está na mão dos designers também fazer essa escolha. E aí, se não tiver uma, uma imbricação da discussão de humanidades. Dentro dos responsáveis pela prototipagem, está perdido. Né? Então, isso, isso envolve assim repensar a matriz educacional inteira, como um todo. Né? Um, um ensino analítico que, desde o começo, com as crianças jovens, não vai promover uma separação radical entre técnica e humanidades. É absurdo isso. A gente não pode admitir que as pessoas façam aula só de matemática e vão para uma escola de computação e vão instrumentalizar objetos de performatividade certo descolado do contexto social e cultural então assim a, a, acho que essa é uma agenda de vida eu entendo que é uma, é uma agenda para a vida toda e que a, acho que passa também nessa, nessa discussão daqui né então queria deixar essa referência e, e essa provocação final porque isso é uma longa jornada e espero que a gente tenha outras conversas então em torno disso no futuro obrigado viu César obrigado a vocês a e a todos Joana, você ganhou dois minutos, tem sete minutos para fazer a conclusão sua e de todos. César, a Joana acabou de me mandar uma mensagem dizendo que ela está no interior e ela estava com estabilidade na internet, ela não está conseguindo voltar. Ela mandou pelo celular. Infelizmente. <laughs> Pediu para avisar, pedir desculpas e agradecer pelo convite. Eu pergunto então, obrigado Bianca, eu pergunto a Maria Alice, enquanto responsável junto conosco pelo NAPO da comunicação com essa atividade, se quer dirigir algumas palavras, e a Lia, em nome da nossa coordenação do seminário, um agradecimento especial aos quatro, às quatro, os dois, as duas, painelistas de enorme qualidade, esperando que hoje seja um momento de interação, mas também de continuidade e aproveitamento nos distintos fóruns que possamos eventualmente ou até mesmo orientadamente participarmos. Maria Alice, quer falar? Eu só tenho a agradecer, César, estou aqui, aprendi muito, registrei várias coisas que eu preciso compreender melhor, e só agradecer que foi excelente o seminário, eu acho que a gente abriu aí, está abrindo uma agenda. É importante, fundamental, estratégica, eu acho que pro, que nós temos que enfrentar no próximo período. É isso. Obrigado, Maralice. Lia? Bom, eu também quero agradecer muito né aos expositores e às debatedoras, mas vou deixar aqui uma certa perplexidade minha com uma intervenção da Caitlin, que acabou sendo apoiada... Pela Bianca, porque é, na resposta, enfim, ao formular a questão, a Ketrin disse que não se pode esperar do direito, ou seja, da regulação, e portanto não é só do direito, é do legislativo, todas as respostas. E isso me deixa um pouco. No, me tira a esperança, porque eu acho que no momento atual da correlação de forças, o único caminho para a gente minimizar os efeitos muito nocivos, principalmente que as plataformas estão tendo sobre, enfim, sobre todo mundo, mas no nosso caso sobre a nossa sociedade, é através de um debate é, no parlamento e na medida que é, isso não seja não consigo avançar, a gente fica de mãos muito amarradas, porque para a gente derrotar o capitalismo vai levar muito mais tempo, né? E nós precisamos de medidas imediatas. É só essa questão que eu queria levantar. Mas Ketri, agradeço muito a todos. Ketri, nós temos três minutos e você pode fazer uso desses três minutos, foi mencionada, como diria o direito. Né? Ou eu também. Vou eventualmente escrever alguma coisa e a gente distribui para todos os participantes aqui. Deixa até o critério e agradeço mais uma vez, ao final da tua fala, a gente cancela Obrigada, e suspende cara. a inovação. Obrigado, Kate Obrigada, César. Não, vou, faço questão de responder a Lia, que admiro demais e de, de forma alguma, Lia, querida, nunca que eu vou... E, e falo isso em meu nome e nome da Bianca, que é uma pessoa que eu, com quem eu convivo já há bastante tempo. A gente nunca vai deixar de lutar... É, a gente nunca vai deixar de ter um ativismo ah, junto, o processo legislativo ele é absolutamente imprescindível. O debate democrático se dá na nossa, na, nas nossas casas legislativas, sem dúvida nenhuma. O que eu quis me referir, eu acho que realmente não deve ter ficado claro, é que a regulação da tecnologia não funciona. A regulação dos efeitos da tecnologia é que são, essa regulação é indispensável. Então, que efeitos? Por exemplo, o Rafael trouxe a questão do, do, do debate antitruste nos Estados Unidos e na Europa. A gente não está regulando a tecnologia, a gente está regulando concorrência desleal, dominação de mercado. Por exemplo, se a gente está falando de limitação de reconhecimento, sistema de reconhecimento artificial. É, na segurança pública, a gente não vai lutar contra a tecnologia, a gente não vai impedir de forma legislativa a tecnologia de ser implementada. A gente vai estabelecer limites na sua concreta aplicação, e, eventualmente até proibindo dizendo como o Rafael é, e a Joana já se referiram proíbe, não pode usar o single out é, a tecnologia de individualmente é, é, implicar uma determinada pessoa durante um processo penal, mas jamais acho que a gente não pode deixar nas mãos dessas grandes corporações que estão pautando o debate é, a decisão sobre como nós, né, enquanto sociedade, é, é, podemos devemos resistir. Né? Então essa resistência vem do legislativo. Só não acho que é na tecnologia que a gente tem que visar é, nos efeitos dessa tecnologia. César, você está com um áudio. É. Eu estava agradecendo pela terceira vez, e não será nunca demais, toda a participação de todos vocês. E convidar a todas e todos, ainda na próxima sexta-feira, sempre às 14 horas, estaremos completando esse seminário com o um quarto painel, que teremos a, Bianca, a Magda Bia o Clemente Jun. E eu não me esqueci do número do terceiro de cabeça ali, eu não estou aqui na frente, na minha segunda tela, com o card da nossa atividade sobre as tecnologias digitais e os impactos no mundo do trabalho. Então, convidar todos vocês para esse último seminário nosso, deste momento, e esperamos nos encontrar nas muitas caminhadas que se entrecruzarão entre todos nós, individual ou coletivamente. Agradecer aos colaboradores da Fundação Perseu Abramo, Ioná, Cássio, Laís e a todos. Muito obrigado e boa tarde neste fim de tarde. Obrigado, tchau. tchau, tchau. Obrigado, boa tarde. Obrigado boa pelo tarde. convite, boa tarde. Um abraço, boa tarde.